Fala, Carlos, bom dia. Opa, valeu, galerinha aí. Bom dia, bom dia, bom dia. Roberto Play Games escreveu: Bom dia a todos, like. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Já tô no jogo, boiola. Já abri a live. Sim, senhora. Você me comentou, Roberto, que você desligou o seu computador ontem. Não é isso? Sim. Só ligou agora de manhã. Sim, eu sempre desligo pra. Tá. Ok. Mas você desligou agora de manhã cedo lá o roteador? Desliguei. Desliguei. Também. Liguei e deixei um. Contei 10 minutos. 10 minutos não, 10 segundos. Foi o tempo que eu levei pra fazer o café. Mas é 10 segundos o tempo de fazer o café? Isso é 10 segundos? É, não, você é porque você é difícil de entender as coisas. Sim. 10 segundos é o que foi. Eu contei quando eu tava fazendo o café lá. Aí eu contei 10 segundos. Botei Você água no fez fogo, vou café. escovar os dentes. Isso é 10 segundos? É, Parabéns, rapidinho. você é top. Falar a verdade. Botar café, botar água no fogo, escovar o dente e trocar o absorvente, tudo isso demora 10 segundos? Rapaz, nós tá ferrado, hein? Carlos, nós estamos ferrados. Se esses 10 segundos aí bate aí do Roberto aí, nós estamos tudo laxado. Aí eu vou te falar, hein? Sobre essa aí eu não tenho nem resposta. Esses 10 segundos aí tá, rapaz, não abro outra língua. Então, Esses 10 segundos aí nós tá fufu. É, sim. Oh, esqueci. Oh, que legal. Tem que fazer a. Ele reconhecer aqui também o esse jogo aqui também. Peraí. Tem que fazer ele reconhecer também aqui. Captura de jogo. Vou botar ele para reconhecer aqui. ATS. Esqueci, ele tem que reconhecer o jogo também. Vitor Galiza Fala, Vitor. escreveu: Bom dia, terça-feira 30. É, bom dia, Vitor. 30. Dia 30.
Topzera, hein? Bom dia, rapaziada. Estamos de volta mais uma vez aqui no K-Dog. Terceiro dia do K-Dog. Vou criar aqui a sala. Ai, Pereira Souza, 54. Deve ser até propaganda de... É, o pessoal que... De horário político. Nessas eleições, Pereira Souza, 54, para governador. Bom, sala criada. Falta só vocês ingressar na sala aí para poder ficar beleza. Já vou isso dar uma abastecida e eu já vou. Beleza, eu vou botar aqui para digerir aqui, para a gente ficar digerindo. Botar aqui um music. Pode botar pocando em você, né? Aqui. Hoje aqui. Opa! Bom dia, Vitor! Bom dia, Jefferson Vital. Game Short Raiz. E aí, fala, Fábio. Jefferson. Escreveu. Bom dia, meu mano. Que seja abençoado esse dia de beleza, muita Fábio. Paz. A Rocha o Bruto. Vamos rodar, oh, vamos. Com certeza. Vamos rodar. Dia vai ser abençoado em nome de Jesus. É uma novidade para vocês. Fala aí. Mapa EA mudou de dono. Aham. Uhum. Dono não. Ele fez um negócio lá. Um rapaz lá. Não mudou nada, Roberto. Você falou dono não e ele fez um negócio. Fábio Oliveira Games. Fala, Fábio. Já entrou na sala, Roberto. Escreveu. E aí, Roberto Visquelz. Roberto, você mudou, entrou na sala, Roberto? Beleza, Fábio. Tô entrando. Pelo que eu vi na live, ele mudou de dono agora. É Rotes Brasil. O dono agora é Rotes Brasil. Não é o dono, não. Ele fez uma filial com Rotas Brasil. Ele se afiliou ao Rotas Brasil. Então você vê a live lá que tu vai entender. Poxa, eu vi a live ontem, rapaz. Tá aí no chat do Geraldo Cristiano. Tá no Geraldo do Cristiano. Direito. Se ele que vai fazer a modificação, ou se ele vai fazer tudo, ele é o dono. O restante não vai fazer mais nada. Ele mudou até o logo da. Ele mudou até o logo do mapa. Se ele não fosse o dono, ele não poderia fazer isso. Tanto é que agora não vai ser mais baixado no mapa, no site do mapa EA. Agora vai ser baixado no site dele. Tá. Já pegou a carga aí já? Você nem ia pegar? Tava modificando aqui. Então, galera, agora estamos de caminhão próprio, né? Com o nosso esforço aí, trabalhando duro e pesado. Tamo aí com o nosso caminhãozinho próprio. É, conhecendo aqui os mod. Já foi modificada a ordem, ó. E aí, Fábio? Vamos rodar, Fábio, bora. É isso aí. Bom dia. Fábio Oliveira é Games. É o K-Dog, viu? Só o K-Dog puro com os vods. Edicênio, é tá Fábio. Edmene, Edicênio, Fábio. Você pode usar o seu perfil do Costa Costa. Só tira o Costa Costa, deixa só o K-Dog puro, resolve o problema. Lá na posição do K-Dog, você coloca o mapa embaixo, o fixo em cima. Aí o resto dos mods pode botar em cima dele, entendeu? Aham. Uhum. Ok.
E aí, Roberto, já chegou aí não, né? Tô entrando, é que ele tava confirmando os mods e a ordem falou que tava errada, tava tá botando bom. Na ordem. Sim, senhora. Já tô aqui já. Vai, pega a carga aí, bichinho. Chiquiuaua. Chiuaua. Tô pegando aqui. Carregamento mais fede, viu? Saco. Oxe, apareceu não, é? Que troço, tá Danilo Ribeiro. Não tá dando a rota, não. Escreveu. Salve. Salve, salve, parceiro. Pegar uma carga, isso é complicado? A sua própria carga, Roberto? Não, é porque não tá aparecendo no mapa a rota pra onde tem que ir. Tá, tá normal aqui. Sabedoria imensa. Se não aparece, de repente, a carga é do mesmo lugar onde você está. Da mesma empresa da onde você está. Isso se você estiver dentro de uma empresa. É, deve ser isso mesmo, é isso mesmo. Pera aí. Abemos carga. Ó, escureceu. Abemos carga. Sim, senhora. Tu pegou isso? Que beleza, hein? Inteligência. Vamos lá. Desfruta da viagem. Jefferson Game Short Raiz. Fala aí, Jefferson. Escreveu. Vamos, Roberto. Olha o Sandus Brutus, cê tá doido.
Calma aí que o caminhão morreu aqui. Jefferson Game Short Raiz escreveu: o pente de turbina tá estralando. Oi? Ah, aqui tá. Continue à direita. É o meu também. E depois vire à direita. O meu também tá com problema aqui. Vire à direita. É pior, não é nada. Você tá vacilando. O do Roberto tá com um problema muito sério. O Roberto tá com um problema sério, seríssimo. Quer saber qual é o problema do Roberto? Problema de junta. Não. Não usa. Siga em frente. Tá vindo aí? Deu uma travadinha agora, quando eu pego o poste. Brincadeira, fui botar a quarta e entrou a segunda. Tá ruim aí. A única coisa que eu vou fazer aqui depois é abrir ele, que eu vou conseguir manter dentro dele. O seu Luiz disse que ele não resolve? É, porque se for pra abrir isso aqui já era. Como é que tá de combustível aí de vocês? Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Desculpa aí, ele abriu ali, mas eu minimizei o jogo aqui, que eu fui lá no Windows. Dá uma ajudada aqui. Só amanhecer um dia, você tá doido? Bicha! Fala. Ô, bicha! Fala. É comboio, né? Embora não. Você já não obedece sinal, não obedece nada, vai embora. Se for pra fazer assim, da próxima vez eu pego a carga e você que se dane. E faço mudança de rota e tudo. Tô parado aqui na frente. Fala aí, galera. Bom dia pra todos. Ótimo dia pra vocês aí. Foi mal, me empolguei. Tá certo, calcinha bordada. Não sei como eu não tô bem morto, tá com o farol apagado, ó. É porque o guarda quis ser gente boa com você, não deu a morta aí. O gato quer acelerar também. Não tem nada a ver não, boiola, é do jogo. É o jogo. E aí, não gostou dessa carga, não? Essa carga aqui é top, pô. Vá, der ré pra entregar ela. Ó,
Quando você entrega no modo Super Saiyajin fácil, super fácil, tudo bem, né? Mas a pessoa que tem que fazer a manobra aqui é triste. Pode puxar? A 20 km por hora. Pô, milha. Tô lentinho. Fiquei preso no sinal. É o que? É o que, Carlos? Fiquei preso no sinal. Poxa, manda soltar, rapaz. Ficar preso não. Tá amarrado. Tô andando a 20 milhas por hora. A vintinho, vintinho. Siga em frente. Parece que eu tô andando em câmera lenta. Tô admirando a paisagem. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. É, então já tô chegando perto já de mim. Não, tá longe pra caramba. Tá tão longe que você me fechou. Não tem retrovisor no carro dele? Tem não, tá tudo quebrado. É. Tem que trocar o óculos, Ceguinho. Trocar o óculos, não segue. Tá vendo o retrovisor? Km/h. Perdão, milhas. Eu só queria entender qual é a graça de estar aqui no biscoito e estar falando no bicho. Nunca viu não que. Nunca viu não que bicha tem armada? Faz o que gosta. Não, pô, o meu bicha aqui assim no Discord tá pro Chitalk. E aí não interfere de apertar no PX, certo? Certo. Pra você, é uma pedrinha dele que é muito escroto. Fica o quê? Fica muito escroto. Ô, bichona, preste atenção. Qual é o botão que você aperta o PX aí? É o X. Do teclado ou do seu volante? Não, do volante. Tá. E pra falar com a gente, qual é o botão que você aperta pra falar? É o triângulo. Então, os dois botões, tá pertinho um do outro. A diferença é que Roberto tem carteirinha de bicha. E bicha, não tem essa não, faz o que quer. Larga do meu pé. Pra você não faltar macho pra mim, não falta mulher. Não, não, pra você. Bicha. Pra você que não falta macho. Siga em frente. Ah, ó, bicha. Novo. Fala. Larga do meu pé. Faz. Ai, eu passei no sinal vermelho. Tô passando aqui, vou bichona. Tô passando aqui, vou bichona. Fica na tua mão. Não é pra ir pro mato, não, bichona. Fica na mão, seu gay.
Olha, bicho, já tava 70 aqui. Tá, bom, vou aumentar dia, a velocidade, Naldo. Aqui. Buenos. Bonjour, Naldo. Biju? Tu quer biju? Pra que tu quer biju? Biju não é pra fazer colar, brinco, pulseira? Fazer biju? Colar? É, biju. Biju é pra fazer colar? É, bijuteria. Biju é pra fazer colar? É, bijuteria. Biju? Bijuteria. E o que é biju? Biju é coisa de comer, biju. Biju. Hã? Tem um biju de coco. É coisa de comer? É, biju é. Então me dê aí a coisa de comer, Roberto. Eu vou dar porrada. Sinal fechado, ô bichona. Quando eu me empolgo, lá vem ele. Sinal tá fechado, bichona. A gente não tem culpa se você não obedece trânsito. Siga em frente. Furou. Rapaz, tem um caminhão branco me seguindo. Branco não, branco e azul. Vai tomar banho. Não, tem um caminhão branco me seguindo. Colado atrás do meu. É branco e azul. Não, tem um caminhão branco me seguindo. Não tá te seguindo não, tu tá levando, tu tá puxando ele. Vai tomar banho. Ele tá me seguindo, tá atrás de mim. Não? Continue à direita e depois vire à direita. Jefferson Game Short Raiz escreveu KKK. É, Jefferson, ele é Game doido. Short Raiz. Vire escreveu direita. Esses manos e engraçado. Jefferson Game Short Raiz escreveu live muito show. Valeu, Jefferson. É nóis, parceiro. Obrigadão aí. E aí, bichona? Passei pela paradinha aí, não topi, não invadi lá, não quebrei o poste. E senhora? Pente na turbina. Pidinha fede. Chamado era uma marca. Continue lá do, à esquerda e depois Reebok, vire, né? À esquerda. Reebok. Vire à esquerda. Tá repetindo por quê, Roberto? Hã? Por que tá repetindo o que eu falei? É um eco, é? Ou é porque falou você não errado. Tem o que falar? Ou é o que você não tem o que falar? Errado. Tem que falar junto. Hã? Clica aí. Você falou errado. Eu falei o quê? Você falou Reebok. É Reebok. Não, falei Reebok. Não, você falou Reebok. Ah, fazer o quê, né? Tu tá uma bichona, vai fazer o quê? Tá gravado. Tá gravado do quê? Na parte traseira. Na live. Ele tá lembrado do Harry Potter, pô. Reebok diagonal. Ah, tá, pois é. Esse Gilberto é uma onda.
E aí, como é que tá de cabo, Steve? Já? Tá de boa? Não vai bater assim, não? Tá faltando mais ou menos uns 50 galão pra completar o tanque. Ô, porra. E aí, Fábio, conseguiu entrar no perfil do no bichão? Aham, tô aqui atrás. Beleza. Aí, Roberto, tá atrás de você aí, só tá amarrado, tá amarrado. Fernando Dias Faveiro. Opa! Escreveu. Bom dia. Bom dia, Fernando. Ótimo dia pra você, meu parceiro, que Deus te abençoe. Seja bem-vindo no canal. Seja bem-vindo aí, Fernando. Até amanhã, galera. Vai ser América Truck. Fernando Dias Faveiro escreveu. Tudo nas paz, irmão. Que bom, graças a Deus. O que foi, Carlos? Vem lá que você se deu na faixa. Já contou lá. Pronto, lá. Fernando Dias Faveiro escreveu. Vice esta no Eurotrunk. Não, aqui é American Truck. Bora, Roberto, anda. Anda, Lê. Vai correr. Dia, seu Luiz. Roberto segura na faixa direitinho. É. Também treinando com o Paulão aí sentado no colo. Fernando Dias Faveiro. Não aprenda, escreveu. ABKZ. Mas que carrinho miserável! Mas eu vou te passar? Nem que eu te empurre lá pra dentro dos matos? Esgrama de carro segurando. Que troço! Aqui é carro do Cristiano, lá. É um carro antigo. Tá, vende que o bicho tá passando. Ah, demais. Amanhã vai ser American Truck ainda, galera. Mas dia 1º já começa no Eurotruck. Eu vou fazer Eurotruck o mês todinho. Fala, Luizes. Aí, ó, Luiz fala que fala, né? Aí só ouvi falar o carro, o Cristiano, ele conversando. Mas eu não vi a voz do abençoado. Ô, Roberto, oi. Como é que tu quer que a pessoa fale com você se o cara mal acorda, tá amarrado? Você quer o quê? Rapaz, se ele tá amarrado, eu não posso fazer nada. Entendeu? Se ele tá amarrado, eu não posso fazer nada. Achou pouco a noite toda, filho. Ainda tem que amarrar pra quando você chega mais tarde. Não, eu não posso fazer nada se ele tá amarrado. É pra pessoa não fugir, é? O que que tem a ver se ele tá amarrado? Que cara possessivo. Posso fazer nada. Mania feia? Não. Eu não posso fazer nada se ele tá amarrado. Se ele tá amarrado, tá amarrado. Acabou. Rapaz. E a conexão vai cair? É o meu? Por enquanto, o carro ainda não. Pareceu pra mim que tá com a conexão perdida. Cheguei a ligar o pé do acelerador, porque quando acontece isso, fica tudo doido. Falta muito ainda aí pra terminar? 121 milhas. Foi uma viagem pequena, 200 e poucas milhas, se eu não me engano. Quase que eu chapulei o carro do cara aqui agora. Aí, Roberto, ó, tô na tua cidade, Lubbock. Vai tomar banho, Fábio. Aí, Roberto. Edmênio Fábio. Entrou no canal Edmênios. Segura!
Que aí tem que. Aí é. Mantenha-se não é muita à gente esquerda. Não, aí. Aí a preferência de quem tá na lateral aí, passando aí, cruzando. Eu percebi. Viu, viu o nome lá? Viu o nome no chão lá? Stop? Stopman, Stopman. Eu também não tinha como parar não. Eu botei pelo canteiro pra não bater, não empurrar os dois carrinhos. Conexão de rede, caí. Ô, seu Luiz. E é, moça. Abre o servidor aí, por gentileza. Ah, mas você, por que que tu não abre? Meu jogo simplesmente fechou. Tá aberto aí. As outras vezes que eu abri, meu jogo fechou. Tá aberto, só que pra mim abriu 6 horas da manhã, viu? Tá bom. Pega. Agora vê estrou descendo aqui do negócio. E na hora que travou bonito. Cara, tu entrou no servidor do seu Luiz? E o boiola do Fábio também? Eu já. Roberto. Fala. Mantenha-se à esquerda. Não. É ou não é? Não. Siga em frente. Pois é, não é? Abre o jogo de novo aqui, o meu fechou. Ficou mal aí, galera. O jogo fechou aqui. Entrando no Euro Truck, no American Truck. Roberto, fechou? Fechou, meu fechou, do nada. Seu Luiz? Oi? Abra a sala aí, por favor. Aberta já. Aberta já, né? Lauta aí. Ah. Okay. Eu já abriu faz tempo já, pô. Eu cheguei numa parte aqui do mapa aqui, ele deu uma travadinha e fechou meu jogo. Bateu. Tonto. Edmênio Fábio. Que desgrama. Ô, Fábio. Hã? Edmênio é o quê? Hora de pegar a estrada. Primeiro de tudo, eu não sei nem o que tu tá falando, né? Edmênio. Quando você entra no TS, aparece lá. Edmênio Fábio se conectou ao servidor. Edmênio Fábio entrou no canal.
Edmênio? É, Edmênio. Ah, sei lá, velho. E aí, Biba, já entrou no servidor? Já, já tô no servidor, seu Luiz. Onde é que essa Biba tá? O Doris tá vindo ali, eu tô aqui. O Fábio ali. Só que a Biba não tá dirigindo. Entrando em servidor de eu tô Luiz, dirigindo, viado. Aonde? Que planeta? Você não tá no meu servidor, não. Você deve tá dando pra alguém aí, algum lugar. Mas aqui não tá, não. Não tô vendo você aqui. Tá doando caneco por aí. Ai. Foi mal. É maluco, o Roberto é doido. Roberto entrou no caneco. Ah, Roberto do caneco gigante. Roberto, famoso Anos Perfeitos. Ele entrou no jogo, mas não entrou no servidor. É, servidor. É, foi, eu botei pra dirigir. Idiota. E a rapariga me deixou nervoso. Tom Andrade, jogo nervoso. Da velha, fala, Tom. Juntos. Quem tá topando em você? Quem que tá tacando lugar barra de vocês? Barra 2 pontos contra barra GMT nervoso. Transportes Virtual, barra 2 pontos contra barra, arroba, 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 para arroba, com isso, Tom. Arroba. Que é a presença do Fábio. Tom Andrade, tá jogo nervoso. Da velha, tamos juntos. Ô, Tom. Escreveu. Salve, salve, Fábio. Chegando e dando dedada. Ô, Tom. Mandou uma mensagem lá no meu canal lá pra ver se tá funcionando não, o áudio. Não exagera com esse negócio de arroba, Tom. Tu tá flodando o chat. É, lá na live? Sim. Tá. Ó, é só eu entrar, o jogo fecha. Fechou de novo. Que beleza. Jefferson Game Short Raiz. Escreveu. Eita, que monte de caminhão de parada. Ô, doido. Vai mais um agora. Eu não sei se, ó, peraí. Eu não sei se é o servidor quando entra no São Luís. Ou se é uma parte aqui do mapa. É só nesse pedaço do mapa. Tom Andrade, jogo da velha, estamos juntos. Ah. Então pode fazer escreveu. Nada, a carga é sua. Fala, maninho, Jefinho, não, tá em qual não, empresa, eu sei, Marnatu? Meu filho, eu sei, eu tô falando que eu preciso, eu não sei se é a carga, sabe, imagina se fosse ou se é o servidor. Eu vou... Sabe o que você faz? Anda um pouco pra frente aí no offline e depois você tenta conectar novamente. Tá. Ou então vai até lá, porque tá faltando 120. Bom, eu não sei onde é que você tá, né? Isso aqui é a carga do jogo. Hora de pegar a estrada. Fábio, mandei Fábio mandar mensagem lá e esqueci de avisar ele. Jefferson Games. Meu tá faltando 120. Escreveu. Você tá tô aqui jogando, não tô, tá infelizmente, não tenho PC, é. Só tô acompanhando a live, ah, meu vai. Mano. Como é que. É, valeu, Fábio. Fechou. Entra de novo. Bem, Fábio. Obrigado, Fábio. Bagulho estranho, tá fechando. Aí tem uma parada bem esquisita aqui. Se vacilar, o cara toma atraso. Ainda bem que não tinha ninguém. Consegui passar de boa. A carga não é porque ontem eu puxei essa carga aqui. Tava carregando ela. Tom Andrade, jogo da velha, tamo oi? Juntos. Ixi. Escreveu. Fechou. De boa, Marnatô, estamos juntos agora, nessa live, metendo o dedada no Roberto, ou melhor, no like no Roberto, KK.
Jefferson Game Short Raiz. Ah, então, meu tá fechando do nada. Escreveu. Quando eu chego numa parte do mapa aqui. KKK. Ih, rapaz, fechou também o meu. Agora fechou. É, o lugar aí, né? É. O negócio tá meio boiolado. É, agora fechou. Não, pelo menos não me derrubou. Ou pelo menos não me jogou fora do negócio. Oh, hora de pegar a estrada. Hein? É verdade. Já começou a perturbar, rapaz. Não faz isso, não. Damas. Tem que mudar a rota. Já não vou entrar ali. É, eu também vou ter que fazer isso. Pronto, né? Já conseguiu dar Division 2, viu? Completo. Oba! Tá de quanto ele? 27. Ó. Show. Ô, Cristiano. Oi. Eu tô indo pela esquerda ali, vou entrar em Hereford. Tudo pra bem. Dar a volta ali, sair de Amarillo. Beleza. Antes de chegar em Amarillo ali, tem uma cidadezinha chamada Hereford e nós vamos passar por... Vou abrir de novo o servidor e vou passar por ali para sair fora. Viagem. Beleza, seu Luiz. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Bom dia, Renato. Beleza, Tom? Pegue a saída à direita. Aberto de novo, servidor. Sim, você disse que vai passar por... Você disse que vai passar por Hereford aí. Isso, porque é o seguinte, eu voltei lá em Plainview, certo? Então, antes de chegar em Amarillo, aquela cidade grande ali, ó, tem uma cidadezinha à esquerda chamada Hereford, na 60. Sim. Eu vou passar ali para subir a 385. Aí vai sair lá em Dalhart e aí vai direto. Aí entra à direita e vai embora direto. Fechou de novo. Na 54, porque você tá tentando passar por dentro de Amarillo, burro. Aí, Fábio, entra à esquerda aí. Entra à direita pra pegar a esquerda. Não, eu botei por fora, passar por fora. A direita aqui, minha direita? Isso, na sua direita aí pra esquerda. É. O meu, em Amarillo, tá... Eu tô dentro de Amarillo. Eu sei, então, mas só que... Se você passar por aí, vai fechar o jogo de novo. É, uhum. O crash tá aí. Beleza. Depois dessas curvinhas aí que você falou aí, lembra? Então, no caso, eu tenho que ir pela qual? Pela 385? É, você entra à esquerda em qualquer lugar aí. Entra à esquerda pra sair na 385, lá na frente. Beleza. Já sei o que eu vou fazer. Vou meter lá a câmera zero e vou pra lá. Isso também, pode ser. Meter lá entendeu câmera aí, zero. Fábio? Você tinha que entrar à esquerda aí, ó, na 60. Aham, uhum, entendi, sim, senhor. Porque o crash tá lá em Amarillo, lá naquelas curvinhas lá de Amarillo. Beleza. Vamos lá, câmera zero. Vamos lá, agora deixa eu entrar na sessão aqui. Sessão... Não vai não. Vou sim. Bom dia pra geral. Bom dia, Tônico. Bom dia, Tônico. Tônico Fontoura. O que é isso que tão cai hoje na, aí? Na câmera zero também cai. Tomara a vitamina do Roberto. Na câmera zero também cai. Meu também caiu. Vocês tomaram a vitamina do Roberto, foi isso? Fazia um F7 pra ver, botei um F7 aqui. Eu tô voltando pra Amarillo, mas só que eu vou... Bom dia, Tom Carniça, que botou um monte de coisa lá. Ué, não põe muita arroba não, Voiola. Rapaz, eu fui fazer um teste, viado. Não foi pra bagunçar sua live, não. A beba. Mas eu gostei do arromba ali, arromba dele. É, eu vou arrombar o tapa no meio do seu nariz. Arromba, Roberto, com força, com gosto, grigais. Se ele tiver joando aqui, eu vou botar aquela frase ali, aí você vai ver. Aí eu vou lá e te dou um strike lá. Um cheiro. Vou te dar um strike bonito. Um abraço. Um strike de 300 minutos. Ui. Vai que é sua, Tafarel. Receba. É, Roberto. Quer dizer que você tá dando vitamina nos meninos, aí os meninos tá tudo caindo. Tá amarrado. Oxente. Essa igreja já encheu, Roberto? Eu vou fazer um goto aqui. Fala muito em goto não, que o Roberto gosta. E aí, Roberto? Tá... Roberto.
A carga tá... do Roberto ferrou com a gente, velho. Fala. Ih, rapaz. E essa carga que ele tava levando era o quê, Cristiano? Gaia. Ave Maria. Então não vai passar na Rio Tietê, não? O negócio não é minha carga, não, filho. É... é um é mapa da pano... num pedaço. Ei, ali, rapaz, da cidade. Passando um tal do Amarildo, Amarildo. E tá dando o Amarildo... trelelê. Amarildo não aí. Entra no Amarildo. Eu tô passando... o do lado. Já saí de Amarildo. Tô... então, mas se, Amarildo, mas se eu for na câmera zero, fecha. O carro também foi na câmera zero, fechou. Olha que beleza. Aí sim. O outro já fechou do mesmo jeito. Oxi. Ah, diz que o nosso cliente tá esperando o Roberto vir. Escreveu. Salve. Já tá agoniado. Salve, meu parceiro. Bora, Fábio. Pode sair aí. Não vai, não. Pegando aqui. Não vai também, não. Rapaz, aí, ó. Aí, Cristiano, não caiu, não. Não, eu tô indo aqui, tô de boa. Eu só caio quando é em cima do Roberto. Virgem. Liga, Roberto, que tá amarrado. E caiu mesmo com força, Roberto. Amarradaço. Hein, diga aí. Já fechou. Não precisa sair nem lugar. DF7, não, DF7. Jefferson Game Short Raiz. Escreveu. Ele não vai, não. Eita! Mas é isso que eu tô tentando fazer. Nem isso eu consigo. Que merda, também caiu aqui. É, ah, eu vou então aí é o mapa. É o mapa. Vamos tirar esse mapa daqui. Sai fora. Que mapa é isso aí? Tem jeito. Esse é o K-Dog sacaneando com a gente. Vai ter que botar de novo lá o bichão. K-Dog aí tá com palhaçada. Vai ter que botar isso o é, outro. Tu assistiu. Oi. A live do EA ontem? Eu só um pedacinho. Oi, é, vai tirar o K-Dog e coloca o de novo lá, o de costa no, nas costas do Roberto. O nome do mapa é esse. Você viu o que, é que vai acontecer com o mapa EA? Por alto. Quem vai administrar é o Rotas. Top 6. Beleza, Celeste. Esse mapa tá com palhaçada, irmão. Sim, o Costa a Costa é em cima, né? Antes era embaixo, agora é em cima. É, em cima. Costa a Costa. Vamos lá. Eu vou entrar aqui. Que palhaçada, velho. Pelo que eu entendi lá, o mapa vai ser grátis, mas... em algumas partes. Vai ter que pagar, velho. Isso. Olha, por um lado, o que eu tava falando, explicando ontem para seu Luiz, por um lado, é, a venda do pacote lá que ele quer vender, tem dois valores. R$ 9,90 é compreensível. O de R$ 9,90 mensal é compreensível. Tudo bem. Mas aquele de R$ 29, no meu modo de ver, não é muito justificado, não, porque... Porque é o seguinte, então... Oi, fala, Solis. Cristiano, eu acho que não é justificável nem o de 9. Porque se você for ver, muita, direto, muita, né, gente... é, pagando todo mês, cara. Aí todo não, mês, não. É. Certo? É. Se fosse você pagar uma vez só, beleza. Mas você vai pagar todo mês. Todo mês. E se você contar que é muita gente jogando o... Oi, o você já imagina, 1.000 pessoas jogando o EA, são 90 mil por mês que o cara vai ganhar, pô. Oh, pois é. Só um momento. É, o Cristiano, tu tirou o mapa... Sim, e botei o... Não, peraí, calma aí. Tu tirou da pasta mod ou tu deixou lá? Deixei lá. Só tá, é um só, né? É só o mapa. Não é dois, não. É os dois. Como assim dois? Oh, meu Deus do céu. O meu é um só. É o base... Peraí, o seu arquivo do mapa é um Costa só? Costa a Costa é um só. Então, como é que eu tirei o Costa a Costa? Eu botei o Costa a Costa agora? É, então, o Costa a Costa é um só. É, então... Só o K-Dog que é dois, não é isso? Então, você tá perguntando o que eu tirei. Eu não tirei o cara do Costa Costa. Eu adicionei o Costa Costa. Então, meu filho, entenda. Rapidinho, entenda. A gente tava usando o K-Dog, certo? São duas coisas. É o mapa e a base, certo? O K-Dog. O Costa Costa
É uma coisa só. É, só é um link só que você tá falando, é isso? É, isso. Ô, Cristiano, não tem a base nem o mapa não, no caso, esse Costa a Costa? Não, não, é só uma... O que foi é que eu tirei, não foi? Pronto, o Cadog foi o que você tirou. É, Alberto. É. Você perguntou o que foi que eu tirei. O que é que eu ia tirar, ou todo mundo tirar? Da do mapa. O Cadog. Então, o Cadog são quantos arquivos? 2. Tá respondida a tua pergunta. Como é que tu vai tirar o Costa a Costa? Se a gente vai adicionar o Costa a Costa. O que se tira é 2, coloca 1. Tem alguma dúvida? Não. Ele não entendeu, não. Entendi. Fazenda. Entendeu mesmo, Roberto? Perfil. Sim, e aí, Sulu, já abriu o servidor? Então. Já não sei. Não, ele me deixou doido aqui nos pensamentos dele aqui que eu esqueci. Já era, apagou tudo, né? Celebrou. Deixa quieto, vambora. Eu acho que eu abri já a sessão aí, porque eu tô vendo o Carlos lá em Fênix. Boa, velho. É, eu também tô em Fênix também. Você é não, porque, tá, é você tá em Otário. Você tá em Otário. A carga foi embora. Você é Otário. Você eu tá cheguei. Lá em Otário. Viu? Não, aí, que lugar que ele arrumou pra fazer? É Antário. É Antário. É Otário. Otário, é Antário. Você e aí, é eu vou pegar o Taká, como é que é? Pega aí. Tá bom. Vê se pega uma horrível de novo. Vai, Otário. Cidade é essa aí, Luiz? É no coisa, no... É. Existe mesmo a cidade? Tem, é otário, Roberto. Roberto Otário. Foi lá com o Reinaldo então, Cristiano, pra colocar aqui da ban. Pois é. Otário. Cidade do Roberto, otário. Eu, pra mim, o seu Luiz tava falando na resenha, velho. Não, o nome da cidade é otário mesmo. Ai, ai. Já colocava aquele arrozinho maroto. Um gostinho de chiclete, hein? Ei! Cada um tem... Tá num lugar aqui, olha que legal. Vamos, mas... Roberto. E aí, tá difícil pra achar uma carga aí? Ele não vai, não. Não, Roberto, eu tô pegando. Roberto é atolado, Roberto. Vou fazer as coisas. Ó, o Fábio também foi parar lá em Alamosa. Pois é. Eu tô no Texas. Eu tô. É um em cada lugar, lá. Pois é. Eu tô em Dallas, no Texas. Eu tô em Chattanooga, o Cristiano em Dallas, o Carlos em Fênix, o Fábio em Alamosa e o Roberto em Otário. Pegando esse a carga. Esse otário é uma onda. Esse otário é uma onda. Ah, Roberto, deixava não. Eu agora ia lá pro Texas. Tá lá dando pra tirar todo mundo com raiva. É, vai pegar a carga onde, Roberto? Aí mesmo, em Otário? Na Otari, sim. Sim. Você comprou caminhão, agora você tem que sair daí, né? Sexta-feira. Tudo preparado. Podemos partir. Abemos carga. Abemos carga. O que, vai? São bibas. Essa daí é 147 milhas. Puxa. Esqueci minha água. Oxi, esqueceu sua água e tá com sede, hein? Pô, com sede, meu. Parece que tá de ressaca. Foi o Roberto. Ei, vai fechar esse troço ou não vai? Ó, o seu Luiz tá pertinho de mim aqui, ó. Não vai não. Ô, rapaz. E aí, Roberto, quer uma balinhazinha? Manda aí. Bala de hortelã. Tem ainda? Existe aí? Existe. Aqui tá raro de achar essas balas, velho. Acha bala esqui. Não é nem esqui mais aquela original, é isso. Vire à direita. Luiz!
estou te vendo, Luiz. Bom dia, Lucas. Vou te esperar aqui na frente, Luiz. Essa semana chegou algum gringo aí na live? Continue aqui à direita. Na minha não. Minha live? Direita. Aham. Nem sei. Vire à direita. Lá chegou um da Malásia lá com comentário lá. Até o tradutor não, não deu pra traduzir. Sim. Chegou. Isso aí, a semana dessa aí, tem um cabinho aí falando, falando, dizendo que era mais lindo do que o Roberto. Eu não acredito que não. E aí, Roberto? Ô Luiz, tá me vendo? Vou traduzir, Roberto. Eu não tô vendo você não, tô vendo o caminhão aqui, ó, no jogo. Pois é, bota o Flamengo pra cima que a gente vê você. E quem tá perto de mim aqui? Tem um miserável perto de mim aqui. Olha pra trás aí que tu vai ver o cara com as costas. Seu macho que tá indo aí. Aí, ó. Cheirinho de traseira do Roberto. Não tá de gateza hoje. Aí sim. Bora, Roberto. Ficou parado aí por quê? Bora, Biba. Ele para, ele ainda para no lugar errado ainda, porque não dá espaço pra ninguém. Pronto, começou o quê? A falar o correto? O errado. Começou a falar a verdade, e você não gosta da verdade, é essa? Ô, seu Luiz, você tá vendo que ele não gosta que fale a verdade pra ele, seu Luiz. Minta pra ele ficar feliz. Minta. Roberto, você é um ótimo motorista. A bomba travou aqui. Roberto, você não dá trabalho, você consegue fazer tudo corretamente. Você é um excelente técnico em informática. Poxa. Você é professor de matemática, inglês, francês, línguas. Tá bom, chega. Acabou. Já tá chato, boiola. Não? Só isso. Eu, hein? Você é top, Roberto. Você é uma maravilha. Ô, Diano. Você é o orgulho da família. Travou. Fala, Tom. Ô bicha, anda 70, bicha, via 70. Eu sei, tá aumentando a velocidade aqui ainda. Esqueceu que eu caí, não tá vendo não, a 70 não. Vai tola de inimigo. O caminhão tá pegando velocidade ainda, o viado quer que eu trave a 70, se o caminhão tá pegando velocidade ainda. Se quiser travar a 70, trava a 80. Tônico. Vai boi. Tônico? Tônico? Tônico capilar. Bicha, escolhe uma faixa e fica. É uma faixa, não é um canteiro não. Ah, isso aí é a casa do Cristiano, que desmontaram e estamos levando. Mantenha-se à esquerda. Tá parando ali porque tá vendo que o Roberto tá chegando, né? Ai! Olha lá, ia bater no carro parado. O carro virou pro meu lado, seu viado! Ele ia bater no carro parado. Ia bater no carro parado, seu imbecil idiota, cavalo! O carro veio pro meu lado, jogou pro meu lado. O carro ameaçou em sair. Como é que eu ia bater no carro parado? Você é louco, é? Da paia do carro descontável, hein? Desse jeito tá, nem eu não consigo nem mentir pra você ficar feliz. Ele já vai ficando pra trás, que é pra ficar longe do trânsito. Ó, primeiro. Conseguiu aí entrar no, no, na
paradinha. Primeiro, o carro tava saindo. Quem estiver vendo a minha live vai ver ali e vai falar pra você. Quando entrar no servidor aí. Bicha aí, enrustida. Fica aí coladinho na traseira do Roberto. Eu já acho que o capaz tá pior, porque da minha vida ficou mais um pouco mais forte ainda. Fica aí. Costa para Eduardo de Costa. Vou jogar esse mapa fora aí, velho. Palhaçada. É verdade. Joga o mapa fora, gazela. E aí, boiola, vai fazer o que de bom hoje para nós comer? Eu vou comer a que sobrou de ontem, a rabada do Roberto. Você, para você, eu vou preparar a minha linguiça. Tá amarrado. Não, pai, tá não. Não quer não, minha linguiça, não? Tá amarrado. Então, esclarecendo aí, mesmo agora que vai entrar dia 1º, vai começar com o mapa EA, certo? Oi? É o mapa EA que vai começar? O quê? O dia 1º? O que é que tem a ver com o dia 1º? Dia 1º, que dia que é? Quando quarta-feira! Olha, tá indo fumado comigo aqui, do lado dele. Esse viado veio ter esperado eu passar. Não, eu não invadi. Você tava na esquerda, eu tenho que ir na direita. O que é que você quer? É, você tava ali e me empatou. Viadão, quando é dia 1º da semana? Quando é? Quarta-feira. Quarta-feira, dia 1º? Então, hoje é o quê? Terça. Quanto é do mês hoje? Terça. 30. E do mês, quanto é? 30. Então, se amanhã é quarta... E amanhã é dia 31? Quem sai? Amanhã... Anos perfeito. Amanhã é euro. Entendeu aí, anos perfeito? E senhora, moça? E como é que dia 1º é quarta-feira? Pois é. Esse é no planeta dele. É porque a convivência com o Cristiano deixa qualquer um doido. Pois é, rapaz. Tá vendo? Pé, desse jeito. Que carrinho miserável, velho. Tá doido? Fica difícil a gente mentir pra você desse jeito. Então não minta, fale a verdade. Deixa de ser você viado. Você não gosta da verdade, não. Pra gente falar a verdade, você fica todo mundo mentindo. Fica fazendo chantagem. Não vou te dar mais um caneco. Eita, polícia, polícia. Não vou te dar mais um caneco. É só, velho. Você fica quietinho na faixa. Na velocidade que eu tô, quietinho na faixa? 70? Eu tô a 90 milhas. Tu tá a 90? 90 e lá vai, levar cachorro, né? É, ninguém tá te perturbando, né? Pode estar me perturbando, não, mas eu tô te vendo, eu tô próximo de você. Ah, não, me enganei. Ali é. Eu acho que é seu Luiz. Lá vem a bicha. Quase 90 mil. Lá vem a bicha, ó. É, seu Luiz mesmo, que o carro tá atrás, ó. Tá atrás do Cristiano. Aí, ó, vou te passar aqui, né? Eu vou aqui na frente ali, ó. Reduz aí que os caras tão parando aqui na frente. Aqui tá um trânsito miserável. Continue a mesma da minha. Depois, Roberto, pega essa aí, não é, não. À direita. Fala. Tá preparado aí, Roberto? O que é? Receba o comprimento saída, do varão. À direita. É a casa
Siga em frente. Three train. Ai! Tá mais pegando o sotaque lá do Jean. É. E bosta! Ah, não vem com palhaçada não, que eu corto pelo canteiro. Oxe, os carrinhos pequenos estão todos se esbagaçando, rapaz. O aí, carrinho não... ali bateu de mim, velho. Ah. E aí eu acabei pegando o canteiro, não teve como. Eu tô parado no semáforo aqui, faz favor, hein. Sai daí, ô Luiz. Então você vai ser levantado aí, pelo governo. Roberto Anos Prefeito. Bom dia. Bom dia. De novo, Fábio. Aí, tu caiu, foi? Siga em frente. Ô, quer andar ou vai ficar parado? Ah, tá o sinal fechado. É Roberto que passa em tudo que é sinal. Ih, rapaz, desculpa, parceiro. Esqueci que o carro tem um guidão na frente. Oi. Prepare-se para virar à esquerda. Oh. Aí, Luiz, vou chegar junto de tu, hein? Dia. Que bonito! Vire à esquerda, Roberto, e depois continue perfeito. À esquerda. Ah, não, não acredito! Eu não acredito! Filha da fruta, pega esse macaco aí! É brincadeira, rapaz. Aí é, né? E depois tá. Vire à esquerda. É sim. Fala, Luiz! Tá chovendo aí, Luiz? Live, é minha vez. Aqui ficou parando na frente do macumbeiro. Brincadeira, rapaz. O cara parou o carro, rapaz. O primo do Roberto é assim mesmo, faz isso. Ó, Luiz é federal, passou lado a lado comigo, ó. Você tá doido? Foi, Anos Prefeito. Tá feliz por quê? Luiz é federal. Luiz passou lado a lado comigo ali, ó. Ah, você tá achando incrível seu Luiz passar lado a lado do outro companheiro? Ó, passou lado a lado. Não, você tem que achar incrível, é você. Ó, ele conseguir. Passou lado a lado e trocando figurinha. Entendeu, ô seu bichona? Entendeu, Bibona? Você tem que achar incrível. É, tá deixado, viu? Pra mim tava furado, eu tava quebrado. Não respeita não, seu Luiz, nada disso não. Tchau. Sinal fechado pra ele é minha coisa de aberto. Que é isso mesmo, hein? Eita, trem bonzou. Trem bonzou. Eu tô fora, já passei por cima. Olha lá. Vamos louco. Roberto com vontade agora. Tá amarrado. Entrei no Roberto agora com vontade. E ele virou os olhos, seu Luiz. Você entrou nele lá com vontade e ele virou os olhos. Ai, que demais. Na hora que eu parei pro correr. Posso dar uma olhada aqui na... Posso ver outra carga já? Pega, viado, pega! Já
tava, você quer nem saber. Ah, você vira, dá seus pulos aí. Mas, menino. Olha, carga de casas. Minha carga é pequenininha aí. E aí, bichona, já pegou a carga? Abemos carga. Na mesma empresa aqui, ó, vai descarregar. Não. Roberto, cadê a carga? Você não pegou nada ainda? É um viadão, velho. Esse é gayzão de profissa. Vamos nessa. Meu Deus do céu. Olha a carga aí, Solis. Ai, meu Deus. Quem que é amanhã pra vocês aí. Beleza, tá fugindo do Roberto, né? Tá certo. Sarradão. Roberto, carniça dessa, não sabe fazer as coisas. Hora de pegar a estrada. Viu aí a carga? Vire à esquerda e depois vire à direita. Ó, 501. Você tá falando pra quem? Pra vocês, hein? Eita! Olha só o carrinho ali, ó. Fazendo moonwalk. Olha que traseira bonita. Aí sim, Roberto. Gostei. Gostei do traseirão. Olha a casa do Cristiano aí. Pensei que minha buzina A tava aqui no volante, tá até no teclado, e a buzina normal tá no volante. Caiu aí, Roberto? Não, tô aqui. Tô esperando vocês. E aí, seu Luiz? César. Tu vai puxar, eu puxo, como é que é? Ué, você saiu ainda aí? Você não saiu? Pois é, tô esperando você, sua bicha. Todo mundo é igual a você não, que demora uma vida pra pegar carga não. Todo mundo já pegou a carga já. A bicha pensa que todo mundo é igual a ele. Vire à direita. Debo nas canelas. Continue à direita. Debo e nas depois coxas do Roberto. Em frente. Né, Roberto? Siga em frente. Não. Continue à direita e depois vire à direita.
Vire à direita. Eita! Por que parou, Roberto? Quer virar aqui. Ia virar ou vai virar? Virei já. Siga em frente. Na turbina. Pô, achei que ia chover, ó. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Para meu povo, meu povo. Aquele problema lá, Luiz, era aquele caminhãozinho miserável lá. Problema lá. Eu falava que eu tava acelerando. Dono do caminhão. Eu acelerava. Dono do caminhão, E chegava a 65, ele ficava reduzindo a velocidade. Era aquele caminhãozinho lá. E o caminhão do jogo mesmo, esse aqui, não tá acontecendo isso. Eu travei aqui, ó, 70. E tá aí, tá aí, de boa. Você travou aí, ó, 70? É, 70. 70. Bom. Ó, cara. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Calculando uma nova rota. Recalculando a rota. Recalculando. Recalculando. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Recalculando. Por que você foi por ali por dentro, Roberto? Para pintar. Mas não pintou nada. Por onde você foi? É... Idiota, meu. É mole, velho. Ele passou por um lugar que não tinha lugar pra pintar e entrou ali pra pintar, é mole? É idiota. Pegando a manhã do Cristiano. E o quê? Fazer o certo e você fazer o errado? Tudo, Roberto, é justificar as coisas erradas dele com as coisas erradas dos outros, das outras pessoas. Ah, fulano fez porque eu não posso. Justificação é: se ele fez, eu tenho o direito de fazer. É paia, é paia. Paia, paia, paia. Bom dia, meu.
mano. Bye, yo, yo. Bye, yo, bye, yo. Tempo hoje aqui tava 10 graus. Viaca da Gusta. Seu Luiz, o Roberto chegou aqui dizendo que o tempo tava 10 graus abaixo de zero. Sabe por que eu falei 10 negativo? 10 negativo, sabe por quê? Porque eu acordei de manhã, fui lá fora. Tava negócio. Tava negócio agora. Caneco dele tá congelado. Não, não é isso. E aí, não. Gabi, conseguiu se soltar, hein? Parabéns, bom dia. O Roberto disse que ele sabe que tava 10 graus porque ele acordou de manhã cedo, passou a mão no caneco, o caneco tava congelado. Ó, se liga, seu Luiz. Não vai me entender porque o senhor também é da turma do Cristiano, então é. É, acordei de manhã, aí o. Fui lá fora, né? Tá congelado, hein? E aí, o tempo tava nublado. Eu falei, vai chover. E tava um frio. Sim. E aí, o que, que tem a ver com isso? E calma, deixa eu terminar, moço. Fica quieto. Aí, fica, quieto. Zero. Fica quieto. Fala. Aí, eu. Aqui, eu abri a boca, saiu aquele bafo gelado, né? Certo. Aí eu falei. Tá, que os mosquitos tudo vazaram, né? É, meteram o pé, meteram o pé. E depois, pegue a saída à direita. E aí? Aí você é desculpa? E aí eu falei, friaca da gota. Você tem um termômetro no top, e continue à direita. Pra saber e depois vire a temperatura. Direita. Ei, Alberto. Pega o celular, fala pô. Fala aí, vai, filho. Vire e fala à aí, direita. Tu tem um termômetro no top, é? É? Diga aí, vai. Tu tem, né? Tu tem. Você tem o termômetro do top, é você filhote. Tem? Em frente. Fala aí pra mim, eu vi aí, vá. Não, diga, tu deve ter, porque tu tá sabendo, pô. Você falou aí, não. Eu sei que tá dando 10 graus, abaixo de zero. 10 graus negativo, porque eu acordei de manhã cedo, dei um bafão assim, saiu fumaça e fedor. E a muriçoca tudo vazaram. Passei a mão no toba, senti aquele negócio congelado no toba. Continue à direita. Aí dá pra saber, né? Em ah, rapaz. E Gilberto, cheio de coisa. Eu ia fechar você, Fábio. Aí. Quando eu vi você, eu desisti. Eita, bateu, Fábio? Rapaz, eu freiei, né? Só que o caminhão voltou pra trás. Elástico, isso aí é elástico. Eu ia fechar você, mas é que eu vi que você vinha, eu vi o carro, olhei pro retrovisor, coisa que nosso amor Roberto não olha. Aí eu desisti, voltei. Eu tava dando seta, mas aí eu disse, não, deixa quieto. O carro vinha chutado ali, quando eu olhei pro retrovisor, vi um carro crescendo ali. Não, você não tá dando voltei, certo não, você tá dando errado. Viado, calado, gaysão. Dando errado. Aí olhei e... Não, aí quando eu olhei pro radar ali, era fado. Eita. Vou não, vou esperar. Danton MP. Roberto, agora sabia escreveu. Dessa não. Roberto tem um termômetro. Salvei. Fala, Danton. Aê, Roberto. Alguém vai cair aí, ó. Nenhuma conexão de rede. De novo. Que merda. Quem é que vai abrir? Abre aí, Roberto, pra não entrar. Tá bom, eu vou abrir o servidor, peraí. Abre aí e a gente entra. Frio. Já abri, já. Frio servidor aberto. Oh, aí sim. A senha é a mesma. A mesma? Digita lá a mesma. É, a senha é a mesma, sendo que não tem senha. Parabéns.
Zé. Tem não? Senha top. Senha top. Poxa, eu pensei que tava com senha. Não é senha de Zé, não é top, é. A senha é a mesma. Ai, ai, ai. Juntar-se a anos perfeito. Atenção, anos perfeito. Te amo. Tá amarrado. O jogo travou. J. Gabriel. Pois é. Escreveu. Opa, dei anos perfeito. Bom dia, bonita, maravilhosa, como que é. Você tá? Bom dia, Gabriel. Vai tomar banho. Gabriel se gabou na live do Roberto, que conseguiu se soltar, Roberto fica, mandei tomar banho. Tá revoltado, Gabriel, o Roberto. Que Gabriel conseguiu se soltar. Mania feia, Roberto. Mania tá amarrando o povo. Quem ama, Roberto, se liberta. Teve atualização do jogo hoje, né? Teve. Do América e do Euro. É, por isso que tá travando aí o jogo. Fala aí, pessoal. Oi? Sério mesmo? Tá travando? Sério, velho. Tá travando tudo, é porque teve atualização do jogo. Pois eu não vi a atualização não, acho que deve estar atualizando, porque você está travando. E aqui pra mim ele atualizou tanto o Euro como ele. Eu fui ver agora. Fui ver agora aqui, ó, tá aqui dois downloads, ó, do American Truck e do Euro Truck. Dois da Lorde? É. Tá bom. Ô Fábio, ele não atualiza o jogo enquanto você joga não. É, ele só atualiza quando você inicia o jogo. Quando você fecha o jogo, aí ele atualiza, ou quando você vai iniciar o jogo, aí ele faz. Ah, pode não, peraí. Você pode entrar direto no Roberto com força na balança. Mandou. É, eu vim olhar aqui agora se tinha algum problema com os arquivos. Aí vi que foi feito dois downloads, um do Euro e do América. Ué, que estranho. Pra mim não atualizou não, viu? Eu abri aqui na hora, eu olhei lá pra ver se atualizou, não atualizou. Sim, mas ele só atualiza se você for iniciar ele. Entendeu? Rapaz, o vizinho tá torrando carinha. Abrir o jogo e fechar o jogo vai começar a atualizar. Ah, se tiver atualização programada, beleza, mas se já tiver, não vai atualizar não. É, porque achei tombo, não atualizou não. É, tranquilo. Eu abri a skin pra esperar um pouquinho pra ver se aparecerá. Como sempre, eu abro a skin e começa a atualizar automático. Aí esperei, mas não atualizou. Abriu o jogo, ela abriu normal. Sem atualizar. Roberto, anos perfeitos. Só indo aí nas carreiras aí na frente. Tô andando. Andando o quê? Reduz aí, ô boiola. É que seu ano perfeito aí, correndo. Eu vou aqui no matinho, já volto. Encontrar um toco aí, pode empurrar aí, que é meu.
No momento, junto do Moeiro, assim, o catavão, tá normal. De boa. É no off que acontece, Rui. Oi? É no off lá que acontece ou é no... Como é que fala? Ou é no online? Ele travou tudo aqui no online, no online do off, né? Do pois é, foi um off aqui rodando aqui pelo mapa, pelo no lugar mais pesado. Tá de boa pra mim, na cidade. Oi. Agora não é obrigado, não. Agora deixa eu ver se eu peguei o jogo aqui pra ver se... Se eu começar a qualizar o jogo aqui, vamos ver. Tá buzinando ali pra mim. Deixa eu pra ver catalã, Cristiano. Não, pra mim tá de boa. É, pra mim tá normal. Ué, o que foi, Cristiano? Esperando o bichona ali, é. Não. A live aqui que é pela metade. Ferrado começou. Fechou e reiniciou aqui. O computador reiniciou? Foi. Oxe. Tava indo bem, minimizei tudo. Aí fechou. Eu acho que deu um problema do mapa lá. Fechou. O mapa lá, o K-Dog. Ah, papai chegou. Tá com problema. Papai chegou. O mapa fez o computador iniciar o trabalho. Eu acho que foi, porque seu Luiz teve um negócio de atualização, então. Ué, como é que. Depois faz um teste lá no Euro. É estranho esse negócio aí. Bora, bichinha. Tô andando. É, porque a gente tava jogando e aí quando a gente tava na cidade lá, ele fechava. Aí fechou todo mundo. Fechou todo mundo. Algum mundo reiniciou o computador? Não, alguns fechou o jogo. Eu mesmo travou tudo aí. Tive que reiniciar. Roberto, você me perguntou a mim, eu respondi com ignorância pra você sobre a parte do que é que eu vou comer hoje, meu dia, não foi? Foi. Rabada, Roberto. Foi. Eu só sei que eu ia comer a sua rabada, né? Não, vou comer uma pizza que mamãe fez com as coisas que ela tem em casa, olhou na internet. Comer uma pizzazinha topzera. Rapaz, a distância que tu tava naquele outdoor, Roberto, tu fez certo, vê essa lateral toda só pra não bater, doido. Pois é, né? Viva skate! Tchê, bateu, foi? Não, eu tive que reduzir pra não bater em você. Sem querer bater em mim, é certo que não é possível. Reduzir, parou o carro, velho. É porque o carro morreu, o meu não apaga fogo não, o meu morre. O meu morre. O meu não... O teu apaga fogo e o meu morre. Esse não é Adidas não, esse é top, é. E aí, Roberto, tá convidado pra vir comê-lo hoje, pode vir. Tô fora. Por que, rapaz? Prepare-se para virar a
direita. Rapaz, o dono desse jardim aí, dessa casa, vai te cobrar duas dessas casas grandonas, viu, Roberto? Roberto, destruiu tudo, deixa nada pra trás. Roberto, você devia parar de andar com o caminhão e trabalhar com máquina de destruição. Fazer com ele não é o dele, não. Consertar não é o dele, não. Destruir, ele é profissa nisso. Ô, moleque, que parece uma coisa braba. Eita, bom. Pra destruir, ele tem a manha. Pegou ali. Olha lá. Caminhão todo arrebentado lá, vai ter que gastar dinheiro aí pra consertar. Todo arrebentado não, nada a ver, você já exagerou. Se você tá no Discord pra falar merda, é melhor você segurar sua língua dentro da boca. Oxê, ele tá dizendo o que tá vendo, mané. Olha lá, aquilo ali o que, vermelhinho ali? É o caminhãozinho do mapa, é o que? É teu rabo, hein? Não, é porque pintaram de vermelho. É, pintaram de novo de vermelho, o caminhão... de vermelho, aí ele... Você falou que foi de arrebentado, ele disse não. Tá arrebentado porque não tá escrito arrebentado. Foi pintado de vermelho. No jogo aqui, diz que quando o caminhão tá pintado de vermelho, significa que o carro tá arrebentado, tá danificado. Mas no jogo do Roberto, não. Ali é saúde. Aí quando o caminhão tá daquele jeito, ele tá nervoso, com raiva. Tá vermelho. O Roberto é incrível. Saúde. Topzera. Aí. Aí. O cara botou uma sigla ali, um negócio esquisito ali. Botou, como é que era o ser gay? Botar. Eu não entendo o que o Roberto fala, imagina o pessoal de fora, os gringos. Né, Roberto? Não sei de nada. Liguei o farol aqui que o negócio tá ficando preto. Luiz. Oi. Lembra que o Gustavo tava tendo problema com o negócio do cabo HDMI, que não tava conectando no monitor dele, que não tava dando sinal? Sim. Era o problema que a maioria do pessoal tem, com a placa de vídeo que fica encostada na CPU e não encaixa o cabo HDMI, nem o direito, ele não encaixa lá direito. Uhum. Era isso, o probleminha. Era só soltar um pouco o parafuso. Colocar e colocar no lugar. Roberto deu a dica, ele fez o errado, que o Roberto mandou deu certo. Fala, Brian. E aí? Fala, Manito. Roberto deu a dica pra ele, ó, faz isso aí, ó. O quê? Liga o computador apertando o botão. Ei, não faz nada não, deixa de mentira. Ele chegou lá, você entendi. Aí foi lá e fogou a placa, colocou no lugar. Voar lá. É. Se Roberto não dá a dica lá do que não fazer, o cara até agora tem aprendido a fazer. Na hora.
Edicênio Demênio Fábio Oliveira Oliveira Boiola. Bibinha, passou? Não, tô indo. Tá indo aí atrás. Tô indo. Andar atrás do Roberto é um caos, viu? Deus me livre, ele vai batendo em todo mundo. Pois é. É isso não. Você viu eu passar? Roberto? Vi. Viu nada? Você não viu coisa nenhuma? Eu vi o senhor passar, o senhor tá doido? Roberto viu. Doido, é? Roberto, ele viu por debaixo do seu short lá. Tava de olho. É culpa do Gabriel. Caiu a conexão de rede. Encontro uma nova rota. Não, mas estamos aí, tá todo mundo aqui. É só o caô, só. Olha lá, tô vendo o Robicho. O Robicho tá parado ali, não sei o que ele tá fazendo. Tá consertando o carro. Consertando o carro aí. Ele bateu em todo mundo ali atrás agora, pô. Robicho isso tá é culpa do Gabriel, pô. Ai, ai, ai. Ele deu um F7 e voltou lá atrás. Tá consertando o carro. Rapaz, Roberto não ganhou do sal não, trabalhando não, de motorista não, de carrinho de mão. Bate em todo mundo. Recalculando a rota. O cara tá com o carro na garagem, seu Luiz. O carro tá quebrado porque não anda. Daqui a pouco vem Roberto e bate. Ô, oh, desculpe aí. Ó, oh, na garagem, rapaz. A pista é tão longe. Roberto, bate no cara só pra não deixar o cara... Calculando uma nova rota. Olha, seu Luiz, ele voou lá pra frente, seu Luiz. Ele tá lá na oficina, ajeitando a joinha. Prepare-se para virar à direita. É que não dava pra ajeitar esse negócio. Prepare-se para virar à esquerda. Foi, Luiz? Risada com a tenebrosa essa, hein? O Fábio, vai passar aqui, o carrinho fechou ele. Continue à direita e depois
passo negativo. Tem um macumbeiro na cal, aí é embaçado, não tem como cair. Eu o cara. Falei teu nome pra casa. Macumbeiro, macumbeiro! Faz a bagaçada e fica reclamando que o outro tá fazendo macumba. É claro. Ele é o pior montanha do planeta. Macumbeiro, rapaz, o macumbeiro aí na sala, não dá certo não. Ô Roberto, se o macumbeiro é fogo, a gente só pra pegar fogo. Sai fora, se tu fizer isso aí, vai pegar o seu. Ele é o pior motorista do planeta, da face da Terra, e fica dizendo que a culpa é do... Vou passar, vou ficar aqui, senhor, vou mudar de parte para o teu senhor vir. Eu vou entrar aí pra descansar, tomar um café. Beleza, então. Que bosta, bichinha. O negócio não quer ficar, não. Ô, bichinha. Fala, boi. Você vai botar a hora aí, pra adiantar a hora. Tá. Será que ele consegue? 5 da manhã? 5 da manhã, vai lá. Da madrugada. Não! Não deixe a nuvem ativada, não. Pra nenhum... Não é bom, pra nenhum jogo. Tá aí. De novo. Não, já tá já. Valeu, amor. Obrigado, linda. O negócio é meio doido, o negócio não quer travar a velocidade nem cavar com a cruz. Sim, a gente rodamos com o picape e o... Truckbook. E o outro lá. Truckbook. Truckbook. Passa, pode passar. Não. Macumbeiro. Tá macumbando, né? Eita, macumbando. Macumbando. Roberto, você passou nós, Roberto. Como é que você conseguiu? É porque eu sou federal, pô. Ele deu F7 e veio parar aqui. O conserto, aí depois foi embora. Se quiser, eu espero. Da merda! Quer que eu espero? É boa, né? Ou não, vai lá. Vou esperar aqui na frente. Não, viu? Que é, Gabriel? Tô liberado. Que é, Gabriel? Não vai ficar assim não, hein? Você fez iniciar minha energia. Eu não tô nem aí. É, tá nem aí, né? Você vai ver. Vou pegar seu percurso, vou deixar trepado no posto. Não, só quem amarra sou eu. Fala, Anton. Bom dia. E aí, rapaz, o que foi queira aí? Tô esperando aqui na frente. Ô, Roberto, responda aí. Quanto é que tu tem dinheiro aí?
Fala. Calma aí. Eu tô calmo. Com aquele gasto lá, eu tô com 1.000... Pera aí, 1.000? Não, aquela hora lá que eu vi que eu tinha quanto mesmo, era 6.000, né? Eu tô com... Agora tá com 1.000. 1.399. Aí não, né, Roberto? Tem jeito que vai ficar pobre, né? É disso pra pior. Faz logo um empréstimo aí, porque até chegar no final ainda tem que gastar mais um pouquinho. Pois é. Desse jeito não dá não, velho. Tem que trabalhar na raça, fala aí, Roberto. Tá faltando 63 mil. Ô Roberto, faz um empréstimo aí ao programa que bota dinheiro, vai. Não. Trabalhar na raça, aí, né, Roberto? Porque você aí, essa raça de cachorro mago ainda não dá certo, não. Isso acontece quando tô com vocês. Ah, Roberto, tá, você não engana ninguém, não, Roberto. Você é o pior. Olha o que eu tô falando, o pior motorista do mundo. Você perde até pra um cego. Eita. Doido. Parece absurdo, mas é verdade. Sabe por quê, Roberto? O cego tem consciência que não enxerga e não vai dirigir. E você não sabe dirigir nem carrinho de mão. Ué, Roberto, e aí ele vai se tentar de pegar um veículo virtual. Em uma viagem de 1.000 metros, de 1.000 quilômetros, você bate 10 vezes e ainda fica negativo para comprar 6 carros. Você só se salva se jogar no MP, que ela faz barra fixa. Porque se jogar aqui no offline, tem que comprar, tem que pagar o serviço, já era. Já era. Ou senão ele bota o foto pra que não dane. Comanda. Aí é o problema dele. Que merda, não tá querendo ficar, não. Eita, rabaquei com a garra pintura. Acelera, tá morrendo, né? Não. Tempo hoje aqui, previsão, chuva. Tá pegando o bumbum aí. A mínima tá de quanto, Roberto? 3.400. Não, é porque... Foi sem querer ali, valeu. Foi sem querer, porque... Tô tentando travar a desgrama da velocidade e não quer ficar, não. Eu aperto, ele breca. Tinha, não era um caminhão novo aí? O que aconteceu? Caminhão velho, novo? Ah, não sei, mano. Tem que fazer o teste em outro jogo pra ver. Meu Deus do céu. Aperta C, ela trava a velocidade. É o quê? Aperta a letra C. Não, tá no volante. Você tá apertando e ela não tá ativando. Ela ativa e solta, ativa e solta. Ah, deve ser o freio lá, tá pressionado um pouquinho lá. A GXG cai, ela não reconhece. Ah, deixa eu entregar aqui, a gente vai ver se. Aperta agora pra ver. E aí? Ficou. Soltou. É, deve ser o pegar lá. Fiquei ver lá depois. Você usa nada mesmo. Calcinha? Ele usa. Ah, eu ia falar pré-motor, mas nada a ver. Ele
Quem falou é que ativo sempre solta. É, eu ativo e depois ele volta ao normal. É, pode ser o pegar lá, tá ativando um pouquinho assim. Se quiser pressionar o freio lá, ela não deixa não, você trabalha. É a mesma coisa do freio motor. E aí, Chuchu? Bom dia. Bom dia, Chuchu. Vire à esquerda. 10h40. Ô, Biberto, vai chegar primeiro. Ah, eu posso ficar bem zero, pousa lá nesse vídeo. A mostra aí que vai chegar primeiro. Ô, oh, miséria! Ó, peguei esse posto aí, rapaz. E a praça também. Vai tomar banho. Deixa, Alberto, posto faz parte do jogo, do cenário. Você só tem direito de andar em cima do asfalto. E na sua faixa ainda mais. Quer levar tudo. Eu, hein? E depois, vire. Obrigado, hein, Cristiano. Perigo aproximando, hein? Pois é. Olha ele chegando, olha ele chegando. Ele ali. Mocinha azul. Olha, você tá seguro, hein? O Samu ali na frente, a mulher. Você percebe quando você vai olhar os carros pelo espelho, a roda está travada? À esquerda. A roda deles? Sim. Não, tá rodando. É, então, quando você vai agarrar, ele fica reparando nisso. Olha pelo espelho que o Roberto aqui. O meu também acontece isso. Eu vou dar uma olhada. Eu acredito que não fica travado não, mas eu vou dar uma olhada quando estiver próximo do carro. Pra mim acontece isso. Eu olhei pro Roberto aqui, lembrei agora. O Roberto tá perto do pé. Pô, mal sair do negócio, já tá mandando sair na inspeção. Vai tomar no otim do Roberto, viu? Mal cheguei, já tá mandando pra entrar aqui. Pela essa madeira. Carga é roubada. De pegar a Roberto e estourar o outro dele. Você também é, né, Roberto? Vai ter que estar ali também. Não, meu não é não. Meu é federal. Ele é free. Não paga nenhuma dívida. É igual a gente tá jogando MP, né? Não para. Alguma coisa. É a mesma situação. Na verdade, o Roberto não paga nenhum imposto aí no caminhão, ele dá prejuízo, isso que o pessoal nem cobra. É. Edmênio Fábio Oliveira, vá tomar banho e fique quieto, se não for falar nada, e vá tá se aproveitar, cala a boca. Tomar banho com o Fábio, né? Tá doidinho pra tomar banho com o Fábio. Pegue a saída.
Aí, Gabriel. Siga em frente. Descarregar aí, eu vou ver lá o negócio. E depois foi da live fazer o teste lá no Euro. Pra não botar forte, botaram o Fogue. Ideia, criar um MOG aqui pra vocês aqui, vai. Beleza. Sabe qual é? É o MOG, vai chamar quem sai da parte, vai ser automaticamente que é que cara que serve do jogo. Interessante, né? É. Vai lá, é. Carro novo, né? Que vale é meio milhão. É um carro que tem aí, Roberto. Vai levando o cara aí, eu não consegui passar direito não. Agora não sai mesmo daí, é todo mundo, agora tá preso. Não, ele ficou preso lá. Pois é. Tá tentando agarrar então o carro ali. O carro entrou embaixo da carreta do Roberto. Vai, vira pra esquerda aí, para quem não. Prepare-se para virar à direita. Aí, Gabi, tá vendo essa frente como é diferente uma da outra? Tá vendo? Tá vendo a área de refrigeração ali, da ventilação do lado lateral? Sim, a outra lá é quatro mais reta, essa aqui, aqui é curva. Pois é. Esse caminhão que eu listo aí é o original do jogo, é? É original, o meu não é. Acabamos. Tá vendo? Ele botou ali o taco, botou aquilo ali. Já o meu não pode botar aquele nada. Taco ali é pagar a pizza do Roberto quando comprar o mecanismo. Né, Felipe? R$15.000. Isso aí é pra pagar o mecânico. Isso ele paga. Ele tá devendo. Aumentou quanto aí o dinheiro? Ele tinha 1.000 e pouco. Olha aí quanto ele aumentou. Agora 15 tem mil? Hã? Você que tinha é 1.000 e pouco. Agora quanto eu pagar aí, você tem 15 mil. Tem que tirar aí pra guardar, rapaz. Não gasta pra nada. Isso você é pra vai gastar consertando o carro. Em acessório não vai comprar mais. Vai lá, Roberto, pega outra carga aí, bicho. Vai ver lá tá, pra ver se tá com problema lá. Ah, tá de brincadeira. Aí, aí, aí. Esse aí, aí ó, é mod. Olha o carro que o Roberto tem que rodar aí com esse aqui, é. Ele deve ser mais barato. Ele joga sozinho, ainda mais. É. Ah, isso aí é brincar, galera. Isso aí vai ser bom pro Roberto. É, Roberto vai ficar feliz andando nesse. Rapaz, eu tenho um reboque longo, seu desgrama. Ixi, Mario, Cristian, não é boa ideia pegar essa carga aí não, é. É pesado pra ter belo. É, então, só tem essa carga aqui. Quer ver outra aí? Vê outra aí. Ah, segue essa empresa aí. Nós estamos em Spokane, né? É, daqui a pouco na carga dessa empresa que você tá aí.
Então, eu tô no negócio aqui da carga. Você tá tem que olhar na, tem que olhar na cidade, ô bichona. Nós estamos em Spokane, deixa eu ver. Pega aí, puxa um pouco mais pra frente. Quem é pra chamar sua frente? Ih, só tem dois. Miserável, ó. Colheitadeira de batata. Ah, não. Era nada melhor. Mas tem uma na Home Story que vai. Aí tá. Essa tá boa. Aí, 300 milhas. Vou ver outra aqui. E é uma carga interessante. Pode. Eu acho que pode. Eu falei acho, mas também não faz medo também. Roberto é bicha. Melhor pegar essa de madeira aqui. Vamos pegar aqui na Hawksport. Roberto, olha lá na configuração. Cadê? Deixa eu ir lá. Pronto, eu já vou pegar a carga. Tá, peraí. Aí, Gabi, já tô na configuração. Que traseira gostosa. Oh, rapaz. Fala no pichão. Pronto. Vai lá no volante. Pronto. É, desce um pouco. Mais? Mais. Pronto. Mais um pouquinho. Mais. Aí, já parou. Abemos carga, senhores. E senhora? Vai freando aí. Vai, viadão. Aceita a carga aí, seu gay. Calma aí, ô. Aí, Gabriel. Tô pisando, ó. Pisa e para de mexer. Pisa e para o pé. Pisa e deixa, ou pisa e tira? Não, pisa até a metade e para. Ixi, Maria, cacilando, não é normal não, viu? Pega essa barrinha aí, puxa um pouquinho pra frente. Só um pouquinho de nada só. Tá bom aí, já ótimo. Pode botar lá que seu jogo. Vê lá o dele. Não, mas não, Roberto, pode ter sido cancelando assim. Ou é se eu pegar tremendo aí? Deixa eu ver. Pera aí. Pisa aí, é o quê? No freio, na embreagem, é o quê? Não, meu pé não tá vacilando não, peraí que eu... Ô, pisa ou vai aceitar a carga? Vai aceitar a carga, bicho. Eu não sei, Cristian, se eu pegar tremendo, eu pode ter sido. Que essa bicha não vai pegar, que ele tá parado esperando, hein? Aceita a carga, ô boiola. Vai, muda não, gay. Eita. Mas pouquinho pra... Boa viagem. Ai, que... Ai, que mano. Vai, pega carga, sou gay. Vamos lá. Ah, tá de brincadeira, né, viado? Vai. Vai pegar a carga da zero. Ô, Cristiano, eu vou ficar por aqui, viu? Beleza, seu Luiz. Beleza. Até amanhã. Luiz. Bora, viado. Bota a câmera 1 pra entrar. Isso. Vai, pega a carga aí, papai. Bora. Eu já peguei. Tá só carregando pra mim aqui. Beleza. Esse viado tá saindo aí por quê? Fica parado, seu gay. Oxe. Que viadão. Viadão bonito. Ô Fábio, tu é doido ou tu come merda escondido? Pegou o bitrem, foi? Ué, qual que é o problema? Fábio. É você, Alberto, que vai levar o bitrem ou é ele?
É, o Fábio é que nem uns loucos da cabeça. O Fábio tem problema de cabeça, viu? Pegou o bitrem. É, qual o problema? Não, não tem problema não. Fica pronto, deixa o cara. Então, eu vou botar no assunto agora. Vambora, let's go. Bora, só puxar que eu vou seguindo. Só puxar que eu vou seguindo. Só puxar que eu vou seguindo. Vambora. Bora, puxe. Vambora. Vambora. Vambora, Alper. Assim que tu fizer essa curva na esquerda, na próxima esquerda que tu for virar aí, tu vai ver o carrinho vermelho que o Roberto deixou lá. Já tá lá. Vire à esquerda. Não, loucura foi eu aqui que entrei aqui. Eu não sei porque eu segui ele. Eu segui ele. Eu segui o Cristiano. Vai sair daí. Cachaça, hein? Rapaz, eu segui o Cristiano. Eu vou ficar caladinho na minha, Roberto. Não vou dizer o que aconteceu aí, não. Aí, Roberto, tá pensando que derrubou essa placa, é? Vamos, baby bona. Ele tá pensando, Cristiano, ele parou na frente da placa, ele para. Tá pensando em roubar ou não? Bicha. Essa bicha é uma onda. Ei, como gosta desse pessoal aí, vai ser atropelado. Então, tá eu vou testar no Euro depois. Pra ver. O que? O pegar? É, tá filando, não é normal não, aquilo ali não. Ou pode ser seu pé tá tremendo com nervoso. Não, não. É. Então, o Roberto é bem, não, mano, aquela filação lá não. Ali é o freio ou a embreagem? É, não, é o freio. É o freio que tá filando. O freio tem que limpar. Interessante, interessante que ele limpa todo dia as coisas dele aí e tá sujo. Mas se é assim. Olha, bichona, pra você vai ficar legal, você tem que botar. Porque a gente viu o Gabriel lá uma proteção pra limpar o campo, pra ficar pra não sujar o potenciômetro. Uma capinha pra tapar o buraco. É. Tem que comprar uma capinha ou mandar fazer. Pois é. É melhor comprar, porque mandar fazer não adianta nada. Só sabe tomar. Tô indo, viu? Pelo menos, o Fábio só anda rindo ultimamente, é o palhaço. É uma carniça, Roberto. Contar, hein? Só não vou dizer que tô com fome pra você não ficar me perturbando, mas eu tô com fome. Ô, Roberto, eu sou casado em campo de poeira. E aí, Rafael? Pouco. Bom dia. Pois é, entrou poeira no seu papel. É, viu, Gabi? Aí, nesse instante eu minimizei pra poder olhar a live do Roberto. É um ganho pra perceber. O mapa. O mapa que fez aquilo ali. Foi, né? Porque bugou pra todo mundo. Mapa fez. Você agora quem? Era aí, meu. Não, seu Luiz. Primeiro foi o seu e depois o Luiz abriu. Vai, brincadeira. O seu era de quem? Meu. Não, era primeiro o seu. Depois o... Idiota. Tô dizendo. Eu tento ajudar, mas não consigo. Eu tento essa miséria, mas não consigo, porque ele faz tanta burrice que chega o cérebro fica derretendo de tanta burrice. No começo eu já tava achando que era o mapa mesmo. Eu já tava pedindo que era o K-Dog que tava com esse problema. O K
Porque aconteceu... Bota um S aí nesse memo aí pra ficar se muda aí. Porque mesmo. Aconteceu comigo da outra vez. Aí eu falei, você falou, não, deve ser alguma coisa no seu jogo. Por quê? Porque pra mim não fechou, pro seu Luiz não fechou e bababá. Roberto, a culpa foi sua. Se você tivesse vestido a calcinha ao contrário, ficava melhor. Ó, o Gabriel. Agora parou, ó. É, porque eu mandei você aumentar aquela barrinha lá pra não pra tirar um pouco da selação. É, que ali é o linear dele. Pra não ficar pegando. Mas a bicha é bicha, né? Qualquer coisa eu... Tá botando a culpa nos mods dos caminhão com a da cara quadrado. É... Cadê? Como é que eu posso falar? Se bater o negócio ali dentro, será que não melhora não? É, pai, o que que abrir? Você não vai saber abrir. Que saber que você que abrir. Não, eu... Faz medo você fazer isso, porque você... Não adianta você mandar. Você fazer não dá certo e você mandar alguém fazer não dá certo, porque quando você manda alguém consertar qualquer coisa pra você, passa uns 6 anos. Não, então, tem... melhor não. Tem loja aqui, tem loja aqui perto. Né? Fica marreca, pô. Tem loja aqui perto. Ah, se tem garantia, tem assim na garantia. É, então. Com certeza tá na garantia ainda. E como é que vai fazer isso? O Roberto não entende de nada. Ele só sabe escrever falando. E fala sim, errado, e quer é. Qualquer coisa eu vou lá. E agora, hein? Ô, Roberto, vai ter que chamar a mamãe pra ajudar. E agora, hein? Aproveita que já vai na casa da mamãe comer mesmo hoje e vai lá, ô, mãe. Me ajuda. Quem disse? Eu fiz comida aqui, rapaz. Mãe, é. Eu não sou tu não que faz gororoba não. Mãe, é. E pede. Ai, eu vou comer fute-fute. Qual é a comparação de fazer gororoba? Eu vou comer fute-fute. Hein, Roberto? Eu só como fute-fute. Ô, Roberto, qual é a semelhança entre fazer uma gororoba pra comer e ir na casa de mamãe pra comer? Qual é a semelhança? Eu não vou na casa da minha mãe pra comer. Qual é a semelhança que você contou, né? E nenhuma, porque eu não vou na casa da minha mãe pra comer. Qual é a semelhança? Eu não vou na casa da minha mãe pra comer. Você não vai não, você só foi ontem. Não, ontem eu fui buscar, ontem eu fui levar. E sexta também. É. E quinta. Não, quinta não foi. E na quarta você foi. Peraí. Na segunda, pera aí, rapaz, cala a boca, viado. Quer dizer que é proibido agora na casa da mãe visitar a mãe? Nem toda não, vez não é eu vou pra isso, não, meu filho. Não é proibido, é livre e de boa a pessoa ir pra casa da mamãe. Mas ir na casa da mamãe pra comer e chegar aqui dizendo que não vai pra comer é brincadeira, né? Não, naquele dia tudo que eu bem, falei que não, pera aí, o viado não para de falar não, é uma matraca. Ele não para não, fala, não, dá, não dá o término vai, não, ele, aí, ele trava e lá fica travado e não para. Primeiro, eu no dia lá que eu falei que eu ia lá, porque foi minha mãe que me ligou aqui e ela que me chamou, certo? Você foi lá, não foi? Mas foi ela que me chamou. Mas você foi, não foi? Eu fui porque ela me chamou. A palavra, ela me lá, chamou. Foi, é igual alguém ir na sua casa. É igual. Escute bem. Outro dia, você foi lá na casa da sua mãe pra pegar uma chave que você deixou outra. E aproveitou. Mãe, tem comida? Tem, vou comer. Não perguntei nada. Deixa mentiroso. Mentiroso! Eu tô deixando a sandália lá. Mãe, eu vou ir pegar minha sandália, mas só vou aí meio dia, que é hora de comer. Entendeu? Pronto. Aí vem com ideia. Aí a mãe chega, prepara lá uma comida legal. Meu filho, eu sei que você tá esfomeado de fome. Vem pra mentira. Cá. Ô, mãe, obrigado. Muito obrigado. Ainda bem que você me chamou. Esse é mentiroso virado no Jiraya. Porque, primeiro, no dia que eu falei com ele, a minha mãe lá pegar uma coisa lá, porque minha mãe tinha feito, eu nem sabia, certo? Segundo, eu tava em casa. Ei. Aí eu falei pra minha mãe, pode chover, eu não tô afim. Se você não tivesse em casa, você estaria onde? Em casa. Você comentou em casa. Que eu estava em casa. O que tem a ver com isso? Porque eu tava em casa, eu não tava na rua. E se você não estivesse em casa, você estaria onde? Na rua. Dando pra quem? Pra ninguém. Eu estava em casa. O que tem a ver com isso?
Aí você foi na casa de sua mãe. Aí eu cheguei lá, ela falou, ó, eu fiz um negócio aqui e tal, você quer? Aí eu falei, quero, pronto. Eu não pedi, ela que me ofereceu. Sai, boca livre, na casa de mamãe, ô rapaz, pensa. Comida pronta, rapaz. Entendeu? E sabe o que é isso aí? Se chama inveja. Tem inveja mesmo, você tem inveja. Entendeu? Eu não sei o que é ter mãe não, meu filho. Você pode se achar aí, a bicha que fica se achando, mas eu não, eu, de fato, eu tenho inveja, eu nunca tive mãe comigo. Então eu posso falar. Eu sou a única pessoa que você conhece que pode dizer, tenho inveja de você porque você tem sua mãe. Entendeu? Fica de boa aí, relaxa. Agora, você não pode é ficar criticando as pessoas que diz que você passa, você só come na casa de sua mãe, porque é verdade. Mentira, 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 mentira. Se tu chama você pra comer, sua mãe chama você pra comer na casa dela e você vai, tá comendo na casa de sua mãe. Se você vai na casa de sua mãe pra comer, tá comendo na casa de sua mãe. Se você vai todo dia lá, tá comendo na casa da sua mãe. Não importa. Fique feliz. A coisinha você come lá na geladeira, no armário. Ele chega e diz, ah, eu vou lá na casa da minha mãe que eu tenho que conversar com ela uma coisa. Chega, só vai lá meio dia. Não. Aí come e acabou. Minha mãe ainda reclama que eu quase não vou lá, ela reclama. Mentira. Entendeu? Então tá bom. Não. Todo dia ele vai na casa da mãe dele. Sábado e domingo ele nem aparece aqui. Quando ele aparece... Claro que eu vou visitar minha namorada, rapaz. Quando ele... Aí vai pra casa da mãe dele, não vem? Não, eu vou pra casa da namorada. Sei. Ô, Roberto. Quando aparece aqui é à noite, quando eu chego. Da tua mãe? Oi? É muito longe a casa da tua mãe? É pertinho, pô. É pertinho. Quanto tempo demora pra chegar lá? 10 minutos. Você tem ideia, a mãe não precisa nem ligar pra ele, é só bater a cabeça lá fora. Ô Roberto, vem comer. Oi. Sim, mamãe, já vou. A mamãe ligou, pô, ele tá na carreira e chega levando a poeira no meio caminho. Mãe, pode guardar pra mais tarde? Eu tomei um café aqui, reforçado aqui. Aquele café que a senhora conhece. Pode botar, deixar aí na marmita aí pra eu comer mais tarde, mãe? Não como agora, não. Já que vai esfriar. Não tem problema, não. Come assim mesmo, frio. Tá certo. Não para não, é normal, direto. Aí, como é que quer gastar gás desse jeito? Tem uma diferença. Eu não sou você que come toda hora, né? Porque eu tô com vibe, que eu não comer, o cabelo cai, a sobrancelha cai, a unha cai, a pelanca e a barriga cresce. É, não é? Chega na cal. Beleza, hein? Quando dá tarde. Chega na cal na tarde, com a boca cheia. Né? Aí não tô comendo nada não. Com a boca cheia. Você tá procurando algo pra casa pra alugar ou você prefere ficar com isso aí que você tá? Rapaz, por enquanto eu tô aqui porque eu não achei. Ah, você não achou a casa que... Mamãe. Que gato, né? Não, eu até achei uma, né? Continue. Só que o problema é que ela mofa muito, mofa muito, mofa. Como assim? Paga energia. Qual o motivo? Oi? Paga energia. Por quê? Que rouba muito? Mofa. Mantenha-se a... Ah, tá. Que janela não é? Só que a porta? Não, tem janela, mas só que a casa é muito úmida, sabe, com aquele cheiro de periquito sujo. Amigo, casa no morro é assim. Não, a casa não é no morro, assim. Não. É assim. Ui, é pior que você... Morro, meu filho.
tendo ideia. Ô, Cristiano, tu é idiota, imbecil, não, cavalo ou tá querendo ser jumento? Porque, ó, primeiro, quando você faz uma exposição, você pica... Fala com você, tem que amenizar, porque sabe que você é um imbecil. É... Primeiro, Gabriel. Vamos... Vamos fazer uma exposição, peraí. Tu mora aí na tua casa, certo? Tu mora aí. Teu quarto... É mesmo? Né, tu mora aí na tua casa? Na rua que não é, né, Roberto? Mendigo, é. Mendigo pra casa do Roberto lá contigo. Ô, senhor Roberto. Você mora em sua casa, você pode assim, tu... Você não mora na casa. Tu... Ah, não dá pra explicar porra nenhuma, véio. Não, velho. Eu tento quieto. Ajudar. Ah, não vai dar pra explicar, não, porque são tudo burro. Cristiano é um, é o rei dos burros. Mora numa casa. Não, pior coisa do mundo é a pessoa morar numa casa e falar o que ele fala. Meu Deus do céu, misericórdia. Que situação triste, hein, velho. Se ele não mora na casa dele, vai morar onde? É, até que eu entendi um pouco, velho. Só que tu explicou errado. Em vez de tu falar, ó, vamos fazer um exemplo. Tu mora lá em certo lugar. Agora não, tu fala, tu mora na tua casa. Aí como é que... Pois, é na rua que não é, né? Vire à esquerda. Alguém quer tomar qualquer coisa. Vem que acabou de vender ali, é que eu queria ali. Você tá ficando pecuária desse jeito, ó. Se ajudar o Roberto, não consegue. Não dá, não. Siga em frente. Eu queria até ajudar o Roberto, mas o Roberto é muito difícil. E a gente ajudar ele, velho. O cara é topzera. Prepare-se para virar à esquerda. Ah, eu para, velho. Eu tô pra lá, hein, Roberto? Eu nem consegui mais comer aqui, de lá mais. Vire à esquerda. Você mora na sua casa, é mesmo? Não diga. Como é que tu sabe aprender isso? Aprender isso com o que? Ela enche. Eita, chegou com o que eu vou botar, Gabriel. Ah, depois vai continuar, se você quiser aí. Então. Mora aí na tua casa e dependendo do local que chegou você mora, é úmido, então dá umidade na casa, tem umidade. Úmido, a situação de úmido é só pode ser pela umidade mesmo, meu filho, não tem jeito não. Entendeu? Aí que acontece, sim. Você pinta a parede e ela fica aquela mancha meia preta, meia... Você meia... pintou a sua da sua casa? Hum? A casa atual que você mora, você pintou? É, a gente pintou, deu um monte de tinta aqui. Você pintou? Sim. E? Quando? Faz tempo já. Gostei desse tempo aí, viu? Faz tempo. Meu ano até foi. Bora, traga o carro pra cá, vai, ô bichona. Vem, Biba. É tão difícil assim trazer o carro pra cá? Ah, velho, deixa pra lá. Dá pra você ter calma, dá pra você ter calma, calma. Aqui porque o cara é muito difícil pra de resolver o problema. Valeu aí a galera aqui da live. Muito obrigado a vocês todos. Valeu seu Luiz, o Carlos, nosso amigo Fábio, motorista federal, melhor motorista do planeta, tá ali, Roberto. Chegou perto ali, olha lá, ó. Topzera. Fiquem todos com Deus, até a próxima, abraço, valeu, foi, bom dia. E agora é com o Roberto aí, que ele vai... Ele... Ah, vai continuar, né, Roberto? Vai fazer mais 15 viagens ainda esse ano. Não sai ainda não, vou tirar uma foto aí. Tira aí. Pera aí, deixa eu pintar o cabelo, Roberto. Engraçado, eu deixei um espaço no meio pra ele botar o caminhão dele, ele botou do outro lado. Eu tô dizendo, é, Roberto é top, velho. Mas tá bom, bateu a foto? Eu tirando as coisas da frente.
Ai meu Deus, até isso ele não consegue. Ai, ai, ai. Que saco! Foi? Pera aí, já tá indo. Ixi! Até pra bater uma foto, o moleque é lento. Olha o botão dele bater a foto, ele segura na minha. E aí? Foi. Agora o banner lá, Cristiano Comboi. De hoje? Sim. Vou dar uma olhada, acho que não. Vou dar uma olhada. Ai, ai. Coisa. Ai, ai. Beleza. Pô, Cristiano, o ruim dessa parte aí do valor aqui é o pegar, né? Que pega, até peguei com o lugar que a pessoa mora. Deixa a poeira muito rápido, né? Ah, é. Meu, tem uma desgraça de poeira na merda. O Roberto foi rapidão, assim. O meu aqui tem poeira. O meu tem poeira, você tem ideia. Tanta poeira aqui. O meu tem poeira dentro da poeira. Ô, louco. Doido. Por isso que eu quero forrar aqui. Que a maioria da minha poeira aqui é de cima, cai do teto, entendeu? Tem que ver o que eu faço aí, hein? Quanto tempo, Roberto? Você... É garantia nesse valor aqui. Um ano, né? Uhum. Ah, sim, Fábio. É, o seu jogo lá, né? Tá instalado já, ele? Aham, uhum, já. Você comprou ele pela Steam ou pela onde foi? Ubisoft. Pagou quanto, você falou? Eu acho que 27. 27? Deixa eu dar uma olhada na Ubisoft também aqui pra dar uma olhada. Pegou completo, não foi? Aham. Uhum. Ou normal? Vamos nessa. Acho que é standard, alguma coisa assim. O standard, então você pegou normal. Siga em frente. Você pegou o standard, você pegou o então, simples. Então, eu tava falando da casa úmida. É que eu olhei as casas e tal, o valor até é bom. Prepare-se para virar. Só o problema é que era a umidade, pô. Dá pra você ver quando você entrava, que é cheiro de mofo. Vire à direita. Então vê que você consegue achar a casa por aí, mas é um pouco mais afastada aí. Bom, vamos encontrar uma nova. E paga a luz e a água normal. Mas o valor do pagamento aluguel vai ser menos que esse daí que você tá pagando. Ah, aqui eu vi era 550 fora água e luz. Prepare-se para virar água e luz. Ó, pra isso aqui, ó. Então... Não cleanse the division, ressurge. Vire à direita. Resiste e agora para o alfa. Aí. Legal, vai resistir. Quero o alfa. Quando é o alfa? Alfa. Se você quer ser o Alfa, é o Alfa Romeo. Pera aí, isso aqui não é um novo jogo não, deve ser... Será que é um novo jogo? Vai sair? Ah, tá aparecendo, ó, o mapa aqui, tá aparecendo, aí aqui, ó. Tá vendo? O mapa gigantão. Olha quem tá aqui, a bota da Itália. Conhece mesmo, que olha aqui, é mesmo aqui, ó. A Estátua da Liberdade aí. Uhum. Rapaz, vou botar estourando no Roberto com força. Que é isso aí, massacre elétrica? Então. Que doideira, olha.
Já, isso aí eu tô dentro. Vou registrar agora mesmo. Vamos ver, primeiro eu tenho que estar logado. Tá logado aqui, vamos lá, resisto. Resiste agora para o alfa fechado do Dead Vision Resurgent. Ok, escolha a plataforma. Ah não, tá, não acredito, é Android essa, vai tomar, né, velho? É difícil. Não, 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 senhor, não quer isso não. Peraí, é para Android? Android não, né? Sai fora, vai te lascar, Roberto. Então, o que acontece? Aí eu olhei, pô, eu olhei umas 5 casas. Foi, eu olhei 3 aqui e 2 com a minha mãe, né? E aí, corri. Mesmo valor, que um era 600, outro era 550, fora água e luz. E só o problema só era isso, só que mofava. Beleza, deixa eu fazer uma pergunta aqui, é... Sua mãe mora mais que com alguém ou sozinha na casa dela? Não, ela mora sozinha. Sozinha? Tá me chamando pra ser o pai do Roberto. Já que você tá morando sozinho, por que você não mora mais ela? E tem que virar de conta mais ela? É porque não dá, eu tenho minhas coisas, eu tenho um sofá, eu tenho um armário de armário Paulão, de banheiro, então eu tenho minhas coisas aqui, então na casa da minha mãe não ia couber, não ia caber. Ah, então eu cheguei. Entendeu? Eu tenho geladeira, tenho fogão, né? Eu tenho minha cama, tenho outra cama no outro quarto. Eu tenho meu guarda-roupa no outro quarto. Então, eu vou ter que me desfazer. Então, ah, não vou me desfazer das coisas. Vou me desfazer das coisas. Certo. Deixa eu ver aqui, eu vou dar uma olhada aqui. Continue no meu aqui. Peraí. E depois, a ideia do Gabriel deu certo aqui, ó. O quê? De aumentar lá o negócio. Mas depois vai piorar. Fica fake isso aí. Isso aí, é baratinho esse jogo. Ah, tá de 27. Não na é promoção. Barato, tá, tá de 27 na promoção, o stand. É, o stand. Ô, Clica, como é que... Oi. É por onde é que você vê o jogo, que o jogo tá de graça por esse site aí, tá ficando aqui? Tá de graça no tempo. Oi? Esse aplicativo aí que o jogo tá aí, é por onde você vê? É o jogo que tá de graça por um tempo. Ah, não, assim, quando os jogos estão de graça, a gente vê pelas próprias navegadores, a gente abre qualquer site, aí tá dizendo lá que tá de graça, beleza. Mas tem os próprios, como é o nome? Tem os próprios bichão aqui, que ele indica, por exemplo, a Epic Games, aí a gente abre pra, porque toda a gente sabe que toda semana tem um jogo de graça, aí a gente olha por ele pra olhar, ele desce aqui, dá uma olhadinha aqui, e também chega tá a notícia no e-mail tá lá falando, esse aqui, ó, vai vir o Tomb Raider de graça, tá vendo? Já tá esse aqui tá esperando pra pegar, mas então pega aí, Edition, eu tenho outro dela, apesar que eu tenho aí, mas... Essa porra, foda-se. Destina aqui um pacote aqui de graça aqui, é. Ô, arma miséria! E também chega no seu e-mail. Não, meu e-mail não chega não. Bota pra chegar no e-mail. Tá vendo? Eu parei aí, aí chegava. Pegava notificação aqui no jogo. Por favor, graça. Clique em cada imagem que contém um cachorro com uma coleira. Tem que ficar dizendo isso, coleira. É isso ali, é.
Peraí, vamos lá, vem aqui. Por favor, clique em cada imagem que contém isso é importante, um cachorro com uma coleira no pescoço. Então é só ele. Aí, mesmo. Aí. De novo. Uma coleira no pescoço. Esses dois aí, a esquerda aí, de cima e de baixo. Esse aqui é coleira. Recalculando. Esse aqui parece pano, mas é uma coleira. É coleira. Coleira também esse parece. E esse no meio aí, ó. Fica parecendo a coleira ali embaixo. É, parece uma coleira, vamos lá. Se tiver certo, ele libera. Aê! Carregando. É, essa adição contém algo que você já possui. Não, deixa pra lá. Você já possui um pé, não. Eu acho que eu já peguei, porque eu não tava logado. Venha de graça isso aqui que eu quero aí. Vou de graça, o Roberto me dá. Isso aqui, ó. Horizon Zero Mil Down. Ô, Fábio. Eu? Você pegou o GK5 na Epic Game? Aham, sim, peguei. Não foi complicado. Baixou, 149. Pegou na hora, GK. Não, pra pegar foi na mesma hora. Vamos agora encontrar baixar, uma nova rota. Tinha muita gente pegando, o servidor deu uma... ficou lento. Pois é, foi pra me pegar, porque cabia pra me pegar, ninguém pegar, não consegui. O aplicativo bugou tudo lá. Eu tenho que esperar, não conseguia. Aí aqui, ó, em notícia, no, quando você tem o... porque tem que ter a conta, né, Iago? É, isso é o que ela conta dela. Aí aparece aqui, ele diz, é final de semana de graça, então tá de graça. Aí dá as informações aqui. Prepare-se para virar a esquina. O jogo tá gratuito. Aparece aqui. Ou se você quiser que ele apareça no seu Windows, eu não gosto que apareça no Windows, tô jogando, aparece na porra da mensagem. Ela aparece aí, eu tiro mesmo, o desafio. Na hora que tá jogando. Eu não quero isso, não. Quero que ele me chame em nada disso. Eu prefiro que depois, ele depois, ali. Depois eu estava lá e vi que tem lá. Uma pedra. Aqui é na promoção, olha. Promoção, o top 70% de desconto, que é isso, office. Que é isso, celebração, de Squid e o Zero Ace. R$18,00, né? R$18,00, tá de graça. Mas se fosse um remake era bom, mas ainda é o mesmo jogo. Se fosse um remake era top, mas é muito massa o jogo. A família dele aí, o pai de filha da puta, mandei focar a família. Filho, pai e o irmão. E tome água, tome água, aí tome água. Prepare-se para virar à esquerda. Quem jogava esse jogo assim era meu irmão. Jogava muita coisa, direto. Foi R$15 esse aqui, tava de graça. Ó, quem me fez eu gostar desse jogo que é dessa aqui é pra mim, foi esse carinha. Prepare-se para virar à direita. Um me fez eu babar pra esse jogo aí. Pega o babador. Vire à direita. Esse Odyssey aí, ele vai estar de graça lá na Prime Game. Esse aqui. Interessante. Veja como é as coisas. O meu jogo aqui, o Dead Vision aqui, parece Guerra de Nova York. Beleza, 45. Vê aqui. Vê aqui. Tá. É, ele não devia dar pra mim aqui que tá pronto. Deixa eu ver aqui, ó. Ultimate. Porque ele devia dizer que eu já tenho, né? Porque... como é que diz? Ó. Completo ele. Ele completo. Aí o que é que vem completo? Quase temporada.
as temporadas aqui. O edition ali, o completo. Quando eu comprei ele, eu comprei a versão completa, se eu não me engano. Eu não me lembro, ou foi a completa, não tenho certeza. Mas a versão carniça, né? Siga em frente. Mantenha-se à direita. A última viagem do dia. 72. A última viagem do dia. Eu quero comprar, repare que coisa. Eu quero comprar só a DLC. E ele não deixa eu comprar. Carniça compra. Ele deixa comprar aqui, mas lá eu tenho lá, ele não vai adiantar nada, não adianta. Eu vou aqui pela própria, aqui por ele aqui, ó. Tá vendo? Eu tenho ela. VT DLC, mais DLC. Aí eu tenho, tá vendo? Conteúdo para download. Olha lá, obtido. E eu já fui lá em Nova York. Já fiz essa missão. Bem legal. Então, ó, eu vou fazer o seguinte, viu, Fábio? Eu vou comer daqui a pouco. E depois que comer, eu entro aí pra gente jogar lá. Pronto. Então, help. Ele vai ser comido. Tá ligado, né, Fábio? Esse ano vai ser comido. Rapaz, tá uma friaca da gota, chovendo. Você tá doido. Primeiro, o sol saiu, tava nublado quando eu acordei de manhã. Eu fui ali fora, friaca da gota. Obrigado, Sérgio. Tá lá. Tava você saindo aquele bafo. A DLC que você tem, tá vendo? Eu passo temporada. Tá vendo? Tudo aqui eu tenho. Survival, The World, tudo isso aqui eu tenho. Duas horas jogadas e eu só tenho 23 minutos. Então, aí eu quando ele com manhã, favorito. Aí lá de fora, aquele bafo gelado, eu falei, pô, vai fazer só hoje. Tal, mano. O sol saiu, deu a cara. Tempo de jogo. Um tempo não demorou muito. Nublou de novo e tome água. Tome água. Aí eu fico olhando assim, será que eu vou fazer live do voo? Deitado na cinta, né? Hã? Esquisito. De quê? Como é que você tá mandando baixar? Você não formatou o computador? Não, mas eu tenho o jogo aqui, tá instalado. Ah, agora é 1 e o 2, né? Formatou. É, tem o 1 e o 2, não sabia não, é? É porque esse aplicativo, ela se instalada. Agora no teu jogo, você quer dizer que tá instalado com outro legado. Aqui é um, é. Tá achando estranho? Como é que eu tenho 400 e tantas horas nesse aqui e no outro lá? É assim. É.
É isso aí. E o outro lá, o 2 é que tem menos, é. Entendi. Olha lá, favorito instalado, é mesma coisa. Oi. Oi. Deu um boi aí, boi. Tá vendo minha tela? Opa, maletosa, baratinha, piraca. Miseraria, me importa. Não, acabou. Me encontra fácil. Aí, eu pego esse modelo aí, vou dar pra ele. Walter Pula. 240 milímetros. Mangueira. É, via água sim. Marca dele ali. É, mas se você não coloca a água, ele também. Ele já vem com água nele. Não, você não mexe nada aí como ele entra, né? O dissipador dele, onde coloca esse parafuso no gabinete. Pode botar os 4 parafusos ou 6, quanto você quer. É que mesmo, sabe? Essa aqui já é que é lugar pra ir no gabinete. Essas cores aqui não é a cor do bichão, a cor do. Você bota, você ativar ele, tá vendo? Essas aqui são as cores que ela fica alternando ou uma cor única que você coloca. Você pode escolher lá na hora. Ah, tá. Então, esse gai que você tá, eu não tenho espaço pra encaixar esse. Como é que é o nome desse negócio ali? Alter Cooler. É, isso aí. Ah, que a gente chama ele de. É, claro, porque. Esqueci. Ah. Eu falava direto. Não. Radiador? É, radiador mesmo. Isso. Você poderia me dar metade desse jogo aí, né, Cristiano? Pois é. Olha, que jogo aí. Dava um desse. Dava um desse. Não, isso aí eu já tenho. Então dá logo. Dê a vontade. Dava um jogo desse. Olha, esse jogo aí de baixo aí, um carro vermelho ali, o cara. Isso aí. Teve um tempo aí que eu tava. Compra um pouco. Eu tinha R$35 e tava na promoção por R$35. Compra um pouco. Aí não comprei, eu comprei DLC por Olha, tudo aqui é de graça. Tudo de graça. Ué, até esse jogo aí. Tá, o Gabriel falou agora igual o cara da escolinha do barulho. Tá, meu mano. Tudo isso aqui é de graça. Isso aí. É, tudo de graça. Ah, miserável. Já escolheu, já viu a escolinha do barulho? Ou a escolinha do professor Raimundo? Não tinha um cara chamado Rolando Lero. Aí ele chega. É o famoso digníssimo professor. Vinha-me eu caminhando. Que é isso? Na praça. Que é isso, Roberto? Vinha-me eu? É. Eu vi uma banca e vi esse presente, esse lindo presente aqui pro senhor. Aí eu pensei, compra ou não compra. Comprei. Tá aí a vossa senhoria. Quero caneta, hein? Isso aqui é porrada. Beleza, peraí, isso aqui eu tô vendo nada.
Mas provado, né? O quê? Ah, tá igual o Cristiano. Igual não é não, viu? Mas ele tá mesmo funcionando. Siga em frente. Vai comprar agora ou vai esperar? E por que tá pesquisando agora? Tá na promoção lá, o tempo lá. Ele vai acabar, o preço não vai ser esse. Vai ser 470. Que ué? Tem uma paradinha aqui pra ir no, pra ali no mapinho. Já olhou no Mercado Preço, ver como é que tá? Se tá... Abra o tabu aí no Mercado Preço e dá um confere. Fala, Thiago. Apesar que você nunca comprou no mercado. Já comprou no Mercado Preço já? Doido não, eu tô perguntando se você comprou. Sim, comprei. Beleza, show. E agora vai lá, confere lá o que você acha. Você tá procurando aí? Só digitar ali em cima, ó, ó. Ó, e o problema aqui saindo, ó. Ó o problema que já tá na estreia. Tá, deixa eu ver. Olha o problema da versão 7000. O que? Pra competir com o final com aquele cara aí? Não, ninguém tem pra competir com isso, não. Isso virou o deus dos processadores. Ué, já que existe processador da Intel, né? O i9. Não, não bate não, Intel, não bate isso aí, não. Tá doido? Não, né? Isso aí é muito isso poderoso. Isso é coisa braba. Olha, ela tem tem modelo dele que tem uma placa de vídeo carniça. Rapaz, DDR5 e tudo mais. É muito doido, é. Muito louco, velho. Tá doido. Rapaz, quando saiu lá o i9 lá da Gaitel lá, rapaz, era comentário, viu? Eu, meu comentário, se for eu, meu comentário é negativo. É, porra, né? Caro. Porra, caro, vai te lascar. Qual é o preço, lixo? Caio? Pode vir esse processador. Isso aqui é bem salgadinho, mano. Ele não tem preço ainda não, pô. Tem preço ainda não. Tem preço ainda não. Ó. Quando o seu PC tem um processador desktop mais avançado do mundo. Mundo! Cara Games, você pode se conectar. Pode se encontrar. No que você realmente importa. Ser vitorioso no campo de batalha digital. Esteja você jogando os títulos mais recentes ou visitando um clássico. O processador AMD Ryzen 7000, as versões série, né? 7000 série. São uma potência de jogos com núcleo Zen 4 de alto desempenho com até 16 núcleos e 32 threads. Eu não sei que porra é isso aí. Clock de até 5.7 GHz e até 80 MB de cache. Ô ladrão! É o que? Cache? Processadores AMD Ryzen 7 série oferece desempenho que muda os jogos. Essa brincadeira aí, se brincar, vai custar mais ou menos 12 mil ou mais. Tudo depende da situação dele. Muitas vezes, é porque não tem preço ainda não, ele só foi apresentado. Ah, mas pelo preço que é o melhor processador aí, hoje em dia aí. Olha, aqui botando os jogos pra poder fazer o teste. Midway, Guerra do aqui, 34 a mais. E ele não botou comparado ao quem? Você tem comparado a alguma coisa? Deve a versão 5. Comparado à versão dele mesmo. 5.600. Ô, puta, rapaz. Olha que merda aí. Ai, cara. Depois você complica aí, manda pra mim. Eu aceito. Certo. Olha lá, agora dá pra saber aqui quem manda. É. Vamos ver aqui de baixo pra baixo.
de baixo. É, aqui é a versão 5000. Placa gráfica direta necessária. Esse aqui é a versão X, com a placa gráfica. Tem que ter. Ele disse que vai ter os dois modelos, é. Ele disse que vai ter os dois modelos com placa gráfica, é precisar. Tem os dois modelos. Por enquanto, ele só apresentou a versão X. Pois é. Olha a energia lá em cima, lá. Aumentou mais um pouquinho ali. Ela pega energia ali. Do lado direito. Consumo de energia. Padrão. Aí, ó, como é que vai ser os processadores agora, a versão nova aí? Não é mais, é assim agora. Drinhola Gamer. Fala, Drinhola! Escreveu. E vai o pule. Passando pra deixar um like, pule. 50 mil pino aqui. Beleza, Drinhola, valeu, é nóis. Fechou? Obrigadão aí, parceiro. Quase de graça. Que live hoje, vou dar uma passadinha lá. Lembra do cara que eu tava comentando que ele encheu de pasta térmica, eu tava comentando ontem na live, detonou, ele pegou um processadorzinho desse da AMD que eu vendi pra ele, penou dois pinos. Eita. Sabe o que aconteceu que eu disse pra ele? Fudeu tudo. Ele ferrou, já era, detonou o processador. É porque esse negócio de processador aí que levou aquilo lá, né? É qualquer um que mexe não. Ele detonou, cara. Não. É praga esse negócio aí. Não, e o pior não é nada. O cara se diz saber das coisas e quando vai lá e dá uma cagada dessa, velho. Pode, né, velho? Pois é. Não. Posso ter ideia, Cristian. Eu tenho um vizinho aqui. Teve uma época que ele queria trocar o... pasta térmica. Ele queimei que era o processador. Ele foi e me chamou. Fez lá tudo pra ele lá. Ué, então, Roberto, aí. De graça. É, meu vizinho me ajudou pra caramba. Quando precisava, ele me ajudou. Por que não ajudar ele também? Roberto, se a pessoa ajudar ele, ela aceita de coração. Mas ele ajudar os outros, é ruim. Pois é, me ajudou pra caramba quando eu precisava. Jogo de carta, ninguém merece. Bota um estilosão bonito, um negócio esquisito. Só pra chamar o site fora, quero não. Bom, vou esquentar a comida e vou sair. Até mais tarde. Daqui a vai pouco não. Eu volto. Siga meu papo, a gente jogar. Ah, é bom. Já. Se você puder fazer, né? Você já tem um perfil dele não, né? Tenho, já tenho já. Então, você já... mas você tem do demo, da versão demo, é? Ah, não. Eu acho que é. Já jogou um pouquinho. Da demo acho que não funciona não. Você vai ter que fazer o perfil de novo do começo. Pronto, eu tô abrindo ele aqui já. Vai jogando aí que a gente chega já aí. Demo, ah. Demo. O demo tenebroso. Viadão, cheio de coisa. Esse Roberto gosta de engolir chibóia. Fazer essa última viagem aqui, eu vou. Esse. Ainda tá rodando, é? Né? Ah, viadão! Ah, falta. 176 mia. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Recalculando a rota. Calculando uma nova rota. Gabriela.
Rapaz, tá frio, chovendo. Eita, doido. Friaca da gota. Caiu, foi seu bucho. Novidade. Foi. Tem novidade não. Cristiano sempre sai. Fiquei ver aí. Sim. Cristiano sempre sai pra encher o bucho. Não, o cabelo cai, tudo cai, a unha cai. Não vai. Ele vai pro lugar no gabinete. Você faz o guarda, é via Wi-Fi. Vai pro lançador, né? E a... vai, vai. É. Isso. Deixa eu vergonhar e você prega ela no gabinete. Esse é melhor que o pule. Que o pule ali? Hein, Gabriel? Oi. E é o que? O teu pule ali? É o pule que o Cristiano teve geração de diabo. É, mas do Cristiano é o Articule, não é Articule. É Articule. Articule. Eu lembro que o Cristiano tinha comprado o Articule. Na época. Já vem, né? Ó. Gostei. Mentira. Aí, Gustavo, olha pra tela aí. Vou transmitir aqui. Eu quero comprar um caminhão lá do meu perfil lá. E eu quero fazer um iPhone com esse estilo aqui. Mas é isso, tá? Pra escanear esse estilo aqui, preto e vermelho. Ah, ó, olha isso aqui. Isso. Caraca, acelerou com tudo. Pois é, uma linda do mundo. Coloca a ver. Eita, sabia. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda.
era o quê? Pra ver o... O quê? Ah, tá. Eu não sei dizer isso não, vai ter que esperar o Cristiano pra tirar sua dúvida. Ele quer, já comprou, ele quer, aí deve saber. Entendeu, Gustavo? Sobre o quê? Tem que tirar dúvida com ele, né? Ele já comprou, já teve o quê? É, ele deve saber lá. O quê? O que que o Xeno já comprou, Gabriel? Não, cooler. Ah, o water cooler? Não. Não ouviu falar que o Xeno tem um water cooler, moço? Ele tem um water cooler. Ele quer, Gagão. É o bicho é louco. O Gustavo tá querendo comprar e cai grupo. É só tirar grupo e pegar ele. Ah, é? Tá ah. Bom, o dia de São Nunca. Vou falar que nem o Cristiano. Tá com o dinheiro em mão? Tá com o dinheiro aí? Se tiver com o dinheiro em mão, vai comprar. Se não tiver com o dinheiro em mão, não vai comprar não. Vou só pra ver, não vale nem a pena. Tá copiando ele. É feio isso aí. Rapaz, pioca da gota, velho. Tô com tudo fechado aqui, janela, porta e o vento frio tentando por debaixo da porta. Você tá doido. Tem que pegar uma coberta ali pra enrolar aqui. Continue à direita. Ontem eu tava aqui no Discord, só que aí de noite não tinha nada de bom pra ver, mano. Não tinha nada no YouTube, não tinha nada passando na televisão. Aí eu peguei e fui deitar, mano. Aí também demorou pro sono vir, que eu não sou de dormir cedo. Era o que? Ia dar 10 horas ainda, velho. E aí eu fiquei enrolando. A ver se eu conseguia dormir, não conseguia, eu vim dormir, era quase 2:30 da manhã.
Nada de bom passando no YouTube. Continue à direita e depois pegue a saída. Na televisão, a mesma coisa. Pegue a saída. Eu peguei e deitei. Aí eu não tava nem fim de jogar no celular, nada. Fiquei deitado na cama lá. E depois vire à esquerda. Esperando o sol não vir. Vire à esquerda. Viu, Gabriel? Gabriel? Gabriel. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Voltei. Voltou. Tu saiu, sua baitola, não avisou nada. É, eu que avisar, é. É claro, e eu falando aqui. Falando aqui, eu falando com as paredes. Então, eu tava falando que ontem tava mó tédio, entendeu? É, nada passando. Continue à direita e depois. Não tem nada de bom passando no YouTube e nada de bom passando na televisão. Aí eu peguei e fui deitar. Mantenha-se à esquerda. Aí eu fui deitar e viver, ver se eu dormia mais cedo, né? Quem disse? O sono demorou pra vir? Aí eu fui dormir, era quase umas duas e pouca da manhã, quando veio. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Aqui termina o percurso. Aí, Gabriela. Naquela hora eu tava com 15 mil, né? Ah, não acredito que ficou negativo. 39 mil. Ó, 39.642. De 15 pois mil é. De 15 mil foi pra 39 mil. Oi. Agora me chama pra isso, vai se lascar, vai. Ai, ai.
Então, galera, queria agradecer a todos. Muito obrigado. Obrigado, Adriola, que compareceu aí, que teve aí na live. Muito obrigado. Obrigado a você, né? Teve aí a gente até o final. Muito obrigado. Valeu. Fui, abração. Tchau e bom almoço, galera. Fui.